E aê! E aê, galera! Muito boa noite! Bora lá! Deixa eu baixar o volume. E aí, como é que vocês estão? Hoje é dia 10 de março. 10 de março para mais uma live aqui no canal Tolai Games. Hoje dando continuidade mais uma vez aqui em Medal of Honor Underground. Essa aqui é o episódio 4. Episódio 4. Eu espero que seja o último. Beleza, galera? Eu espero que seja o último, mas eu não coloquei final aqui. Porque eu não tenho certeza. Eu não tenho certeza. Mas vamos conversando aqui. Daí a gente vê se faz mais um episódio. Ou sei lá o quê, né? Vocês estão me ouvindo aí? Espero que estejam me ouvindo. Muito boa noite e agradeço aí a presença de todos vocês. Malzone Wild, já tava por aí o Martins Chaves, o Cap of Thing, o Spurs, que era o Jurassic Player, seja bem-vindo aí. Spurs, Thiago Acácio, seja bem-vindo aí. Thiago Acácio, muito obrigado por sua presença. O Janailson Oliveira, o Thiago Alves. Ó, o Janailson já tinha falado que reserva um save state, que a fase, como é que é? Explodir o depósito, vai precisar. Já tô vendo que vai ser pedreira, hein? Pedreira. Thiago Alves, acho que eu falei. Wagner Fernando, seja bem-vindo, Wagner Fernando. Será que chega ao fim? Não sei, Wagner, não sei. Mais uma vez, né, falando, galera, tô jogando o jogo pela primeira vez, então essas fases que a gente vai passar agora, espero passar, né? Vai ser a primeira vez também, o meu primeiro contato. Então vai ser cada susto, vai ser muito susto. Fala, Eder Tint, muito obrigado pela presença, Eder Tint. Ó, chamando o prefeito Tolói, estou me recuperando da dengue. Olha só, Eder, e eu tô com sintomas de gripe hoje aqui, galera. Hoje eu não tô 100%. Vamos ver como é que vai ser essa live aqui, não sei não, hein. Fala, Rogério Oliveira, boa noite. Tolói, gostaria de deixar uma dica pra você de beat'em up o Jitsu Squad. Tem na Steam, é um game novo e tem muitas referências a jogos antigos. Valeu, Rogério. Obrigado pela sugestão. Rogério, deixa um comentário em qualquer vídeo aqui do canal pra eu não esquecer, tá? Porque durante a live aqui, os textos da live aqui, eles se perdem, né? Se perdem, não tem como eu procurar depois. Beleza? Obrigado aí pela sugestão, Rogério Oliveira. Vamos lá, Leandro Oliveira tá por aí também. Boa noite, grande final da saga, tiro na virilha. É isso aí, pessoal. E o Eder Tite recuperando a dengue. Boa recuperação, Eder. Rapaz, não é fácil não, o Brasil inteiro tá lascado, né, pessoal? Tá lascado. Tamo tudo zoado. Tá difícil, né? Tá difícil. Quando não é falta de dinheiro, é as doenças que aí atrapalha a vida da gente, né? Fala aí, Leandro Araújo, boa noite, seja bem-vindo, uma live maravilhosa. Juliano Cruz, salve, seja bem-vindo também. O Talif Matos, boa noite. O Igor Alessandro, boa noite. Luiz Curs, boa noite. Como é que é? Seja bem-vindo aí, Luiz Curs, tamo junto. E o Bressan Li, ih, não sei falar esse nome. Bressanzinho MB, salve. Carlos Augusto, seja muito bem-vindo. Claro que eu já esqueci da parada lá, né? De ligar aqui as mensagens na tela, né? Deixa eu fazer isso rapidinho aqui mais uma vez. Enquanto eu termino de cumprimentar você. O Lubisomem. Ó, o Lubisomem tava aí. Não, é Luiz Bisomem. Luiz Bisomem. Qual será que é esse Luiz? Será que é aquele Luiz que a gente conhece, pessoal? Ai, deixa eu só ver aqui rapidinho, conectar. Quem mais tá por aí? O Júlio César, seja bem-vindo, Júlio César. O Jansen Gamer, minha esposa Janaína aqui pra curtir o fechamento de Medal of Honor. Com certeza faz parte dos meus top 5 games mais amados. Valeu, Jansen, muito obrigado pela presença. Um abraço aí pra Janaína, esposa. Espero que vocês se divirtam nesta live aqui hoje, hein. Vamos lá, rapaziada, já vou só terminar de conectar aqui. Vamos ver se vai. Acho que foi. Fala, Barreto Games. Ó, Luiz, Barreto Games, seja bem-vindo. Felipe Jalis, boa noite, seja bem-vindo também. E o... Peraí. O Giovanni da Silva, salve, Tolói. Cara, joguei muito esse no PS1. Uma dica que dou, não se baseia pela mira, mas sim pelos tiros. Ah, entendi. Não, na live anterior eu percebi isso mesmo, cara. Tipo, que... Né? Você colocava o centro da mira ali no oponente, né? No teu inimigo lá, mas o tiro ia pra baixo, ia pra cima. Dependia da arma, né? Acho que depende da arma, inclusive, galera. Dependendo da arma, o tiro vai de um jeito, outra hora vai de outro. Valeu pela dica, Giovanni. Fala, Power Retro Gamer, boa noite. Deixa eu ver se eu pulei alguém. Lara Souza, boa noite. Já deixei meu like. Muito obrigado, pessoal. Já tá chegando na live e deixando o likezão, hein?
Vamos lá, a gente já vai começar. Eu já tô aqui na tela do jogo, deixa eu... O que eu fiz aqui? Ah, não, beleza. Só mudar a tela aqui. Hoje é dia 10. Boa. Então vamos lá, deixa eu parar aqui com o rock'n'roll. Vamos desligar o rock'n'roll. Beleza. Deixa eu ver como é que tá o som do jogo. Uai. Tá baixo, né? Vou aumentar um pouquinho aqui. Onde é que vai mesmo? Load game. Eu sempre esqueço, vocês acreditam, galera? Sempre esqueço. Opa. Ficou alto agora. Deixa eu acessar aqui meu memory card. Ui, tá alto pra caramba. Tem alguns sons que é baixo do jogo, né? E tem uns muito altos. Eu não entendo esse game, eu não entendo. Ó, estamos com 66% concluído. Olha aí, ó, tá alto ainda. Bom, depois eu vou regulando aqui, beleza? Na hora que começar o pipoco, aí eu vou regulando, beleza? Fala o Wellington Balbino, boa noite. O Renato Cabreira, fala mestre, boa noite, seja bem-vindo. Rubens Paulo. O Otoniel de Godoy Neto, salve, boa noite. Moisés Isaac chegou, seja bem-vindo. Juliano Soares da Silva, esse que tem uma fase que tem uns cachorros chatos, tipo uma catacumba. Então, Juliano, eu fiquei sabendo que tem... Porque assim, ó, o jogo eles são 7 missões. Hoje a gente vai começar na metade da 6ª missão, aí vai ficar a 7ª missão. Vamos tentar passar a 7ª missão aqui também hoje. E pelo que eu fiquei sabendo, tem uma missão bônus. E nessa missão bônus é que tem a cachorrada, não é, galera? Vocês me falem aí. Talvez hoje não dê tempo da gente ver essa missão bônus. Mas eu acho assim, a gente passando as 7 missões, eu considero o jogo zerado, não sei vocês. E daí eu posso, de repente, fazer o seguinte. Daí eu... Hoje a gente faz uma live extra pra, né, pra poder trazer essa fase bônus. Ou eu faço um vídeo gravado, né? Porque eu não sei quanto tempo mais, né, precisaria pra fazer essa fase bônus, né? Deixa eu só ver se a gente vai entrar certinho na fase. E agora aqui é Next Mission, né? Next Mission. Ó, então a gente tá na missão 6 ainda. Deixa eu ver se... Ó, sabotagem é o nome dela, né? Deixa eu ver se é isso mesmo. É, ó. The Fight Continues. Deixa eu só entrar aqui no jogo, eu já vejo mais mensagens aqui de vocês. Fala, tristição dos games. Vou aproveitar a live, seja bem-vindo. E galera, agradeço a todos aí que estão sintonizando no canal e não foram ver o Oscar, né? Que tá rolando o Oscar lá que eu tô sabendo. Posso ficar de boinha aqui, paradinho? Vou deixar aqui, ó. Valeu, Wagner Fernando! Aí, o Wagner Fernando mandando um superchat pra gente aqui. Muito obrigado, tô contente de estar aqui na live de hoje. Valeu, Wagner Fernando, obrigado aí pela presença, obrigado pelo apoio de sempre, cara. Valeu. Fala, Francisco Leão. Francisco Leão se inscreveu aí no canal. Seja bem-vindo, Francisco. E vamos lá, Vitor Rodrigues, boa noite. Dando azeitonado na cara. É isso aí. Fala, Tio Maca. Boa noite, Valdo Gouveia. Ó, o Tio Maca tinha dito que... Como é que é? Podemos partir pro The Tick daí depois? Ai, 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 os caras, velho. Fala, Gamer Sem Limite. O Doni Pescara, boa noite. Aí, ó. Encher a Retrocon, fanboy do Toloia. Ó. Ó, galera, quem vai na Retrocon aí, né? Já avisei em outras lives, mas depois, claro, ainda vou reforçar mais uma vez, né? O evento da Retrocon que acontece em São Paulo. E esse ano vai acontecer no primeiro final de semana de agosto, então estejam todos convidados aí a participar desse evento, que é um evento totalmente destinado, né, à galera retro game, bem específico pra galera retro game. Eu acho que é muito legal. Ano passado eu estive lá, vi toda a galera, vi os amigos, cara, foi bom demais, super recomendo. Então se você não tiver nada pra fazer, no primeiro final de semana de agosto, tá longe ainda, né, tá meio longe, mas daqui a pouco chega, né? Então, eu super recomendo vocês que gostam aí de jogos retrô a darem um pulinho lá na Retro Game. É um final de semana, é um sábado e um domingo, beleza? Qualquer dúvida, acessem lá www.retrocon.com.br. Lá tem mais informações, né? Ou sigam os caras lá no Instagram, né? @retrocon. Acho que é isso. Ou Retrocon Oficial, alguma coisa assim. Fala, Magnum Esparta, salve. Carlos Augusto, eu quero ver Godzilla ganhar Oscar. Meu Deus do céu. Não, nem tá concorrendo esse aí. Falaria Luiz, boa noite. Edson Carmo, Corujão Gamer, Daniel Miguel dos Santos, boa noite. O Mab tá por aí também. Vamos lá, rapaziada. Eu vou ter que pular algumas mensagens aqui, pessoal. Sinto muito. É muita mensagem. Paulo Batista, é que o Oscar perto dessa super live do total. O que que é o Oscar? Perto desta live aqui. Palavras de Paulo Batista, galera. Isso aí, ó. O que é o Oscar? Vamos lá, rapaziada. Então é o seguinte, nesta missão aqui,
a gente precisa encontrar a chave da sala de controle, a gente precisa ativar os controles da porta, é isso? Destruir o maquinário do V1. V1 não é um míssil, uma bomba, alguma coisa assim? É que eu lembro do V2, lá no Medal of Honor de PC, quando a gente jogava, tinha uma fase que chamava V2 e tinha um baita do míssil, assim, né? No espaço lá da fase, né? Tinha um baita do míssil. Esse V1 deve ser alguma coisa relacionada também, imagino, né? E daí, destruir o stockpile V1. Deve ser um estoque de munição, de armamento, né? Vamos lá, rapaziada. Deixa eu só relembrar os controles aqui. Beleza, a gente começa com a 12. Com a MP40. Com algumas granadas e é isso, né? Então, vamos lá. A primeira coisa é achar a chave. Chave da sala. Ué, não chegou por quê? Peraí. Tem um MP40 aqui, ó. Tem gente atirando já. Peraí que tá muito alto, Toloi. Tô ficando surdo. Abaixa isso aí, pelo amor de Deus. Pronto. Meu Deus do céu. Deus, cara. Peraí, pessoal. Peraí, deixa eu esquentar. Mais um. Ixi, tem um monte de gente. Vamos, tranquilo, vamos. Será que me matou? Nossa senhora. V1 é realmente um míssil com asas menor que um foguete V2, falou o Carlos. Ó, o Carlos manja desse Paranauê, hein, galera. É isso aí, então. É um míssil, uma bomba, né? Um míssil, enfim. Ah, ainda bem que você veio, cara. Porque eu não ia lá te visitar, não. Safado. Tá, não posso carregar mais granadas. É 9, máximo 10, né? Vamos de 12. Vamos lá, pessoal. Leandro Oliveira, Oscar pra mim. Um jogo. O cara que jogou basquete, né? Oscar Schmidt. Será que essas portas abrem? Não abrem. Estão falando aí no megafone. Tá, aqui tem um lifezinho. Beleza. 2 cantis, ó. Já tô meio burdoada. Adoidado. Ah, qualquer coisa me avisa aí, galera. Se o som tiver muito alto. Beleza. Ó, Rubens Paulo, manda um abraço pra minha esposa Thalita e minha namorada Celeste. Hã? Mas como? Mas como isso? Eu buguei, galera? Como assim, esposa e a namorada é outra? Como é que pode isso? Ô, Rubens, tá bem, cara? Tá podendo, menino, hein? Você tá de brincadeira. Então, um abraço pras duas aí. A minha esposa, Thalita, e a minha namorada, Celeste. Então tá, né? Eita! Não é o Fervagner Fernando. Som tá beleza, valeu, Leandro. Ai! Morrer aqui no começo. Olha, cara. Nossa, me fuzilou. Acho que eles desviam muito fácil da 12. Tiro da 12. Olha lá, ó. Não, vem você aqui. Tá vindo. Rapaz, tem que dar 22 tiros pro cara morrer, cara. Tá difícil, hein? Fala, Akira Atsushi, boa noite. Ih, galera, já levei a pior. Já perdi um monte de life. Será que eu desço aqui? Não, deixa eu ir pra frente aqui primeiro. Ih, rapaz, isso aqui parece um labirinto, ó. Olha os beliches aí, ó. Olha os caras aqui. É o dormitório deles, ó. Acho que essas portas nenhuma delas abre, né? Vou pegar mais um cantilzinho aqui. Eu tô feio de life já, hein? Fala, Alexandre Escodro, beleza? Se a esposa ver a live, vai mandar derrubar o canal. Por quê? A esposa dele. Ai, ai, ai. Ou a namorada dele. Pera aí, galera, deixa eu só ver aqui se eu deixei alguma coisa pra trás. Porque, ó, tinha pra lá. Nossa, tem mais coisa aqui, cara. Beleza, mais um cantilzinho. Ih, tô sem bala. Ih, preciso economizar bala. Salve, Miguel e Débora, seja bem-vindo. Boa noite. Bom, da coisa que eu tenho 40 shells, 40 cartuchos. Um cara lá. Será que ele vai voltar? Ai, ai, ai. Acertou? Acho que ele levou a pior. Fala, Caco. Olha o cara ali.
Ah, meu Deus do céu, como é que eu entro? Teve que ser na virilha, pessoal. Sinto muito, teve que ser na virilha. A Lucas Fonseca, boa noite. Meu pai sempre me falou desse game. Como é que é? Ainda vou conferir um dia. Cara, recomendo, cara. É muito bom. É muito bom. Eu só tive contato naquela época, né, com as versões de PC. Que é muito boa também, né? Ó, o chuveiro. Ó, quem quiser tomar um banho. Quem quiser usar aí, ó. Pensa num vaso quadrado. É esse aqui, ó. Se fosse Duke Nukem, né? O Duke Nukem 3D, quando a gente jogou. Você chega na frente do vaso, aperta a barra de espaço do teclado. E ele usa. O número 1, claro. Número 1, né, pessoal? Que isso? Ah, aqui, ó. Tava aqui a chave, cara. Não ia achar nunca. Eu vou esperando, né? Quando é que eu vou achar essa chave, né? Fala Andrei Fernandes. Seja bem-vindo, Andrei. Vamos lá. Vamos por aqui. Fala, Guilherme Vasconcelos. Boa noite. E agora que eu já me perdi? Eu lembro que tinha aquele duto. Peraí. Ó, como aqui não tem marcas de tiro? Ah, não. Tem aqui. Eu ia falar que não tinha passado aqui ainda, né? Não. Então, daí tinha a opção de descer aqui. Eu já tinha ido mais ou menos pra frente. Ah, não. Beleza. Temos que descer, né? Então, eu acho que é o único caminho agora. Eu sou muito perdido, galera. Quando tem esses labirintos assim. Fala, zumbi retrô. Beleza, salve. Emanuel Gomes, acompanho você desde 2020. Urra, Emanuel. Parabéns, cara, porque me aguentou todo esse tempo, hein? Obrigado aí, cara. Obrigado pela presença. Ué, será que não abre aqui, não? Pelo jeito, não, né? Mais um tirinho só pra conferir. É, não abre, não. Então é pra cá. Ai, ai, ai. Ai, ai. Ninguém aqui. Beleza. O que é isso aqui? É nada. Tá. Bom, a gente já encontrou a chave, né? A gente já tem a chave da sala de controle. Agora a gente tem que ativar o controle das portas. Ah, então ele deve abrir essas portas aqui, ó. Deixa eu ver. É, não dá pra abrir, né? Deve ser o controle dessas portas, né? As portas diferentes. Ninguém aqui. Peraí que tem alguém atirando já. Oh. O cara entrou bem na hora, né? O cara entrou na sala, se ferrou. Dedo no like, falou o Guilherme Vasconcelos. Valeu, galera, que deixou o likezão aí. 250 pessoas, só 160 likes. Tá faltando like, não é possível. O like foi pro Oscar, galera. Não é possível. A galera foi deixar o like lá no Oscar. O que é isso aqui? Deixa eu ver. Bom, também não abrem. Ó, tem umas paradas ali dentro. Mas então deve ser pra cá, né? Tem medo de entrar nesses corredores estreitos. A gente virar alvo fácil, né? Ui! Ó, tem um cantilzinho ali. Ah, não. Safado. Vem cá, vem. Pior que ele não vem, né? Agora ele veio. Não, não, não. Nossa senhora, me batendo demais aqui nos controles, galera. Olha o tanto que eu perdi de life. Ai, ai, ai. Justo quando eu... Olha, tem um pra lá, né? Fala, Thiago. Peraí que eu já li tua mensagem. Ó, ih, rapaz. Faltou comer feijão aqui. Tá fraco, menino. A menina, na verdade, ó. Eu ia tirar meu life? Não tirou. Eu vou voltar aqui, galera. Peraí, peraí. Foi um pra lá, né? Sou uma negação pra acertar esses tiros, hein? Cadê aquele cantilzinho agora que eu precisava? Meu pai amado. Deixa eu só ver aqui a mensagem. Deixa eu só abrir aqui, deixar aqui no jeito. A mensagem do Thiago. Deixa eu botar na tela aqui de novo. Valeu pelo apoio, Thiago. Tamo junto. Aí o Thiago falou assim, ó. Ih, como é que é? E o Oscar de melhor tiro na virilha vai para... É isso que eu quase não tô acertando nem na virilha, nem no pé. Tá difícil hoje aqui, pessoal. Tá difícil. Deixa eu ver se eu pego aquele cara lá na ponta. Cadê? Vem cá, seu safado. Morreu? Morreu. Nossa. Podia ser um life. Podia ser um life. Torce pra que tem aqui, né? Não tem.
Ele tem um cantil. Agora não vem mais aquele lifezão grande. Tá. Corredor pra direita e pra esquerda. Deixa eu ir pra direita primeiro. Ixi. O corredor começa a bifurcar tudo. Mais portas daquela vermelha. Busca de tensão. Vai morrer, falou Walter ali, ó. Tá pelo emulador, Felipe? Sim, aqui. Esse aqui é o Duck Station. Rodando Duck Station. Com qualidade 5x, né? A qualidade gráfica do emulador é 5 vezes maior que a do Play 1, no caso, né? Urra, consegui entrar. Ah, chave dessa porta. Olha um lifezão, lifezão, lifezão. Ó, mas não enchia tudo esse lifezão antigamente? Ai, ai, ai. Olá, o Corujão Game falou, Tolai, você vai comprar o Top Racer Collection da Steam e trazer pro canal? Com certeza, sim. Eu já... A Killbyte, né, me mandou a chave da versão demo, né? Aí agora eu vou comprar a versão completa, sim. Tá na minha wishlist lá, mas eu vou comprar... Que essa semana já. Vou trazer pra vocês, beleza? Ai! Tá, cara, aí vai. Palhaço! Cara, tá feia a minha situação. Deixa eu ver se não ficou mais nada aqui. Não, né? É, completou? Completou. Agora é destruir as paradas, né? Tá, deixa eu só terminar de vir pra cá. Aqui aquela hora a gente... Não, já não veio, né? Pera aí. Sou perdidaço. Tem um cara ali. Opa! Ué, esse cara é diferente. Esse cara deve ser os especialistas em fabricar bomba. Onde você vai, ô? Parece uma barata tonta. Mata barata, sabe? Palhaço. Não vai vir ninguém. Detrás. Granada. Agora tem bastante bala aqui. Bastante não, né? Da MP40. Ó, oh, ele falou. Ó, oh, fala antes da pesca, jogar ele em 3. Ricardo Lúcio Castiglione, cheguei nessa bagaça mais cedo. Aí sim, cara, seja bem-vindo. Será que tá vindo gente? Ué. Ah, não, o cara tá aqui, ó. Tem um cara ali. Ah, ele arremessou de volta. Safado, cara. Isso não se faz. Isso não se faz. Fala, Gabriel, com o Rock, beleza? O inimigo te humilhou? Que isso? Não fale isso. Não foi tudo isso, na verdade. Aí, agora sim. Essas portas continuam sem... Não dá pra abrir. Ih, vamos no calabouço. Oi. Vem cá, ô. É possível que ele vai jogar de volta a granada, né? Ah, ele soltou uma também. Ele jogou uma também. Salve, Félix Ferreiro. Beleza? Ó, os caras estão se batendo com a granada lá. Eles jogam também e eu acho que tá voltando pra eles. Ai, Josh. Tá, o que, que é isso aqui? Nada. Tô descendo, galera. Isso que é um underground, hein? Não é à toa que o nome do jogo é Underground. Ué. Dá uma raiva desses carinha, velho. Cadê você? Fugiu. Fugiu. Tá aí. Salve, Augusto Oeiras. Beleza, seja bem-vindo. Salve para o Isaac. Cadê o Isaac? Isaac tá aqui com você. Um abraço, um salve pro Isaac. Peraí, peraí. Tem gente vindo. Eles pararam lá na esquina. Eu vou ficar aqui, ó. Será que ele vem? Quer vir, não? Ô, burro. Era pra pegar... Não vai vir, então? Ué, escutei passo. Tinha... Ah, tá ali, ó. Tá ali, ó. Bom,
toma. Fala, Marcelo Silva. Rola no final um Medal of Tiki. Olha os caras, velho. Olha os caras querendo que eu jogue de Tiki de novo. Não aguento mais jogar de Tiki. Sacana. O cara ali? Cadê? Ah, eu pro outro lado. Opa, tinha um lifezão aqui, eu nem vi. Ai! Peraí, tem mais um ali, tem mais um. Vem cá, vem. Quer vir, não? Olha o José Silva aí sim, live topzera. Seja bem-vindo, José Silva. Cadê? Ah, tá aí. O outro tá deitadinho lá. Tá tirando a parede aí, fio? Toma. Toma, mas... Toma, chumbinho. Rapaz, pior que essa fase é gigantesca, cara. Aqui, ó. Peraí. Deixa eu só ver se não tem ninguém. Aqui, galera, ó. Dynamite. Ixi, faltam 8 ainda. São 8 dessas paradas que a gente tem que destruir. 7. Mais uma aqui. Fica mais perto. 6. Faltam 6. Tá, será que... Será que eu vou por aqui? Tô achando que eu tô... Eu tô deixando coisa pra trás, porque eu lembro de ter visto várias portas dessa lá no começo, né? Boa noite, Batata MRM. Beleza? Cheguei deixando o like. Valeu, cara. Obrigado pelo like, hein? Tamo junto. Oi. Morreu. Você morreu. Cara, essa música é muito tensa, velho. Essa porta tá trancada. Galera, tô achando que... Tô achando que deixei coisa pra trás, hein? Será que desce de novo? Desce. Deixa eu voltar. Fala, Fernando Floriano. Boa noite, beleza? Joga ali em 3. Já ouvi Amantes da Pesca. Já li. Fala, Albert New Game. Beleza? Jogou o Max Payne do PC. Não joguei, cara. Não joguei, você acredita? Em vários clássicos, eu só lembro de, né, do lançamento, assim, mas não cheguei a jogar, cara. Max Payne... Ah, tem esse corredor pra cá, né? Ah, só um banheiro aqui. Ninguém usando. E é só, então tem que voltar. Eu lembro de ter visto as portas lá, né? Fala, Fábio Lima, beleza? Fiz 40 anos ontem, feliz aniversário, cara. Sinto homenageado pela sua live. Obrigado pela sua presença e feliz aniversário, cara. 40, hein? 4.0, hein, Fábio Lima? Aí sim, cara. E eu vou fazer 43. Não, 42. Tô doido, 43. 42, dia 13 de abril. 13 do mês que vem. 42. É 42? É. Chega nessa altura do campeonato, a gente nem conta mais, né? Quantos anos? Não interessa. Depois que passa dos 40, a gente não quer mais saber de nada. Ai, galera, tem que voltar tudo, meu Deus do céu. Fala, Maria das Graças Ferreira Gonçalves. Você joga granada, eles jogam granada. Você tá jogando... É Bomberman? Boa! Parece. Como se fosse. Não, os bichinhos é esperto aqui, rapaz. Os inimigos aqui são loucos de esperto. Tá, aqui eu já tinha... Ó, aqui foi onde eu apertei, né? A parada. Só que então acho que eu tenho que voltar, galera. Antes da sala de controle, porque eu lembro de ter visto aquelas portas trancadas, né? Com aquela luz vermelha em cima. Deixa eu voltar por aqui. Aí, ó. Uma aqui, ó. Deixa eu ver se abriu essa aqui. Oi! Tu vai abrir a porta? Vai nada. Olha lá, que nem uma barata tonta, ó. Bugou, menino! Não tô acertando. Pega tiro, não. Ele vai ficar aí doidão até não sei que hora. Ué, como é que entra aqui, pessoal? Hein? 42 séculos? Olha o Akira. Que isso, Akira? Que maldade! O cara tá bugadaço demais, cara.
Deixa eu ir em outro lugar aqui. Opa, quem está? O Bert tinha falado pra jogar a versão dublada. É. Ah, beleza. Não, beleza. Versão incrível dublada. Valeu pela dica aí, o Bert. Bert New Gamer. New Game. New Game Mais. Deixa eu... com calma. Tudo bem que o meu life tá bom, mas... cara, é um labirinto isso aqui, pessoal. Eu se perco. Eu se perdo. Opa, aqui tá aberto, ó. Mas aqui eu já vim, parece. Oh, burro, eu voltei. Aqui era a sala de controle. Aqui tinha pra esquerda ou pra direita? Aqui pra direita. Que era o carinha que não deu pra abrir. Beleza, então vou, vai pro outro lado. Vai pela outra direita agora. Aqui eu já vim, não? Aqui não, hein? Ou eu vim... nenhuma porta abre. Uai, Josh. Peraí. Opa, aqui eu não tive, hein? Meu Deus do céu! Eles vão avançar? Você não morre, não? Abusado! Fala, Luciano Costa Jucá, beleza? José Rodrigues, boa noite, salvando o Domingão. Seja bem-vindo aí, cara. Obrigado aí pelo prestígio. Tamo junto. Aqui, ó. Botar mais bomba aqui. Bomba aqui. Tá. Como é que entra ali? Ou quer pegar? Aqui, ó. Escadinha, né? Ué. Ué. Ah, é abaixadinho. Abaixado. Ué. Ah, é. Eu tava me trolando. Tava me trolando. Tem que ser por aqui. Deixa eu ver. Essa porta não abre, né? Não. Ele não pega porque é granada. Já tô com o máximo de granada. Fala, José Pires. Fatiou, passou. Isso aí, cara. Fatiou, passou. Mais uma bomba aqui. Faltam quantas? Foge, foge. Tinha um cantinho ali que eu vi. Faltam três. Olha que safado. Porra, rapaz. O cara é Matrix. O cara tá desviando de bala, de metralhador. Como é que pode? Tá. Ah, pra cá então foi. Olha um cara ali. Valeu, Celo! Muito obrigado pelo superchat. Valeu, obrigado pela presença. Obrigado pelo apoio. Valeu mesmo, cara. Ih, rapaziada. Tá, agora, será que abriu aquela... aquela sala que a porta não abria, não? Vamos ver. Perdidaço, perdidaço. Opa, abriu aqui, ó. Ah, não, aqui... mais uma vez eu confundindo com o início. Deixa eu só ver se aqui pra trás não tinha mais nada. Caramba, velho. Podia ter um minimapa, pessoal. Eu me oriento muito mais, muito melhor quando tem minimapa. Aqui já é avançando, né? Ah, esse aqui não abre também. Mas se faltam três... lembra lá do elevador? A não ser que eu tenho que prosseguir agora, né? Esse eu zerei, falou o Celo. Aí sim, cara. Tá ao vivo, Offspring. Seja bem-vindo, Offspring. Meu Deus do céu, galera. É corredor que não acaba mais. Olha isso. Uma hora eu acho, né? Ó, aqui não tinha vindo, hein? É o que parece. Tem um duto aqui. Um monte de coisa pra pegar. Um cantinho, boa. Esse medir rounds. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Mais um cantilzinho. Então vamos, então vamos.
Olá, Juliana Denis, boa noite. Muito top suas lives. Quando você vai fazer uma live de Quake? Do Quake do PS1? Pode ser versão de PC, ô Juliana? Juliana Denis. É. E eu queria muito trazer, né? Esses jogos. Você não abre, né? Jogos de PC que eu joguei na época, né? E o Quake tem, claro, pra PlayStation, mas tem também pra PC, né? Eu pretendia trazer a versão de PC. Eu acho que deve ser muito parecido, né? Pera aí. Como é que faço pra arremessar lá dentro? Aí, ó. Ah, cara, não é possível. Aí, agora caiu. Não pega neles, né? Olha! O bicho tá pegando! Pera aí, deixa eu ver se eu consigo mirar neles aqui. Matou um cara lá, ó. Safado. Ó, pode não. Cadê? Morreu? Diz que morreu. E agora, me jogo aqui? É o jeito, né? Aí, ó. Eram os que faltavam, né? Pera aí. Pega um cantilzinho. Vamos morrer de sede. Aí. Fala, Jonas. O jogo ficou bem bonito com o filtro que você colocou. É, então, Jonas. Jogando no emulador, né? Jogando no emulador dá pra gente fazer uma maquiagem aqui, né? Pra deixar o jogo ainda mais bonito, né? Ficou bom, né? Oiê! Oh, yeah! Peraí que parece que tem mais gente aqui. Nossa, fez fila. Três carinha entrou em fila ali. Pode sim, valeu, Juliana. Então, Quake. Tô devendo aí pra vocês, né? Eu trouxe já o Duke Nukem 3D. A gente já jogou Doom. O primeiro Doom. Aí tem que jogar o Doom 2. Também temos que jogar Quake 1, Quake 2. Tem o Quake Arena, né? Quake 3, né? Fala, Bionic Games. Eu nunca tinha jogado esse jogo antes e comecei a jogar depois de ver sua live. E estou gostando muito desse jogão, Bionic Games. Muito bom, né, cara? O jogo aqui tem uma qualidade extrema. Vale muito a pena, cara. Os padrões, claro, né, pessoal? Sempre lembrando, né? Os padrões da época do Play 1, esse jogo que tava à frente do tempo dele, cara. Ué, parece que a gente já veio aqui, pô. Eu acho que aquele duto... Tá, acho que agora eu posso avançar, né? Porque já destruímos tudo, ó. Só que não é aqui, né? Não é aí, Tolói, seu besta. Meu pai amado. Fala Manacatelli. Manacatelli, isso aí. No fim desse jogo tem os mapas especiais que você joga com o protagonista. Não, Prota? O que é Prota? Do Medal of Honor 1? Ah, é o nome do cara? Aliás, dois protagonistas mantêm contato durante o jogo. Interessante. Porque aqui a gente tá jogando com a Manon, né? A moça. A mosca. Ó, aquela hora eu tinha descido. Vindo pra cá, né? Deixa eu ver se eu lembro onde é que tá aquela outra sala, pessoal. Fala, Ronin. Beleza. Jogando filmes, boa noite. Será que zera? Não sei. Ou jogando filmes? Não sei, cara. Do jeito que eu tô indo aqui, tô indo mal pra caramba. Não, aqui é o beliche. Mas não morri ainda, hein? Não morri ainda. Cara, é que eu me perco demais, pessoal. Minha memória é pra lembrar se eu já passei por aqui. É do tamanho de uma memória de formiga. Não aqui. Ó, esses corredores que tem esses paralelepípedos, essas pedras aqui, né? É, eu acho que não vai me levar pra onde eu quero. Vamos seguir aqui. E aqui eu acho que foi o começo, né? É, eu comecei daqui, ó. Então vai, tudo de novo. Agora destruir o míssil, falou o Leandro. O problema é que eu não sei aonde que tá a sala que tinha aquele elevador, né? Ô, oh, burro. Eu preciso chegar lá no elevador. Pensa num cara perdido. Eu acho que aqui vai chegar lá no quarto deles de novo, né? Não, tem que descer aqui mesmo. Tem que descer aqui mesmo. Oita,
Rosca. Fala, Andrei. Beleza? Fogo neles. Pra cá. Pra cá não passa. Eles estão falando mal de mim ali, né? Aqui não era. Era onde tinha aquele corredor circular, né? Que ia descendo. Era azul o chão, né? O chão era meio azulado. E agora? Deixa eu ver aqui. Perdidaço. Perdidaço. Ó, aqui a gente já destruiu. Vou tentar ali de novo, então. Pera aí. Fala, Kami House, beleza? Boa noite, programador Marques, beleza? Vou vir pra cá agora, ó. Tem que ser pra cá, não é possível. Ah, eu acho que é. Ou não. Ah, meu Deus. Que dúvida. Chega no fim. No fim de quê? Hoje chega no fim, ou o programador? Acho que é por aqui, ó. É, aqui mesmo, ó. Tinha esses, né? Essa descida circular aqui, ó. Aí a gente vai lá onde tem aquele elevador e vambora. Talvez, viu? Não sei, ô programador, se eu vou conseguir chegar no fim. Pelo menos a missão 7, né? Aquilo que eu tava falando bem no comecinho da live, né? Porque tem uma missão bônus, pelo que eu fiquei sabendo. Mas como é bônus, eu considero que se a gente passar a missão 7, que é a última, né? A gente finaliza aqui, né? Aqui, ó, o elevador. Aqui, ó. Beleza. O Rafael Maia perguntou, já jogou um beat-up chamado Oriental Legends? Sim, tem vídeo dele aqui no canal, o Jonas. O Jonas perguntou, não. Não, não, não. Não, não, não. Foi o Rafael Maia. O Maia perguntou do Oriental Legends. E muito em breve, viu, Rafael? Vou jogar o Oriental Legends 2, né? Que tem o 2 também, né? O 1 já tem vídeo aqui no canal. Ah, é. Da onde vem esse tiro? Tá vindo lá. Não fique com vergonha, se escondendo aí atrás da parede, rapaz. Agora, esquerda e direita. Nossa, corredorzinho apertado. Olha o Danilo Games. Ai. Vê o que tem aqui, ó. Cantilzinho. Ops. Oi, você não vai me atirar, não? Então toma, vem na lata. Droga. O cara resolve revidar, velho. Ai, ai. Mais um. Chega. Ui. Vai dar um salto aqui, né, o troço. Tá. Esquerda, direita. Aqui é pra ir embora, né? Não, então é pra cá. Passando pra lembrar do Lemmings, falou o Doug Babesco. Calma, calma. Deixa eu ver mensagens aqui. Ué, chegou a mensagem do Haroldo aqui, mas não pulou na tela. Ah, agora sim. Valeu, Haroldo. Muito obrigado por sua presença. Mais uma vez apoiando a nossa live aqui. Boa noite, Toloi. Mais um Domingão salvando o tédio com os clássicos da era boa dos games. Que Jesus abençoe você e sua família. Valeu, Haroldo. Obrigado, cara. Você também, cara. Deus abençoe aí. Muito obrigado pelo seu apoio mais uma vez aqui nas lives, Haroldo. Fiquei parado no corredor aqui, né? Deixa eles virem, deixa eles virem. Não, bota a carinha, vai. Isso. Mais um. Próximo. O cara jogou granada, velho. Não vai vir, não? Vai vir, não, safadinho. Cadê tu? Morreu, né? Acho que é aqui, galera. Aqui não tem mais nada. Aqui, ó. Ah, aqui, ó. Esse que é o depósito, então, né? Ó, o stockpile é o depósito. Então tem que vir aqui e botar bomba aqui. Bota bomba. Sai com... Get out of there! Oh. Foge, tá dizendo. É. Tá pegando fogo! Ah, galera, alguém me explica o que aconteceu ali? Ah, não é possível. Como que eu morri ali, cara?
Ah, esse jogo tá me trollando, velho. Esse jogo tá me trollando. Não era só virar ali a esquina. Geraldo off there. Fala, José Roberto Narciso. Obrigado pela inscrição. Seja bem-vindo, José Roberto. Cara, o que que aconteceu ali? Apareceu fogo na frente. Beleza, eu fiz a curva. E o troço me matou? Fala, Jailton Pereira. Beleza? Ah, pessoal, o jogo tá me... Ah, não é possível, cara. Fala, Nostal. E aí, Nostal? Já chegou em Curitiba? Já não? Seja bem-vindo, Nostal. Obrigado pela presença. Adenilson Jesus, boa noite, vai zerar? Tô tentando aqui, Adenilson, mas não sei, cara. Não sei, eu sou muito ruim nesse jogo. Ó a galera rindo de mim aqui, mas eu não entendi o que aconteceu. Não era só virar a esquina, o que foi que eu fiz? O troço me matou. Ah, pessoal. Esse jogo não gosta de mim, cara. Esse jogo não gosta de mim. Já cheguei a essa conclusão. Não é possível. Ah, cara. Fala, Daniel Germano. Boa noite. É, como é que é? Maurão te mandou um abraço. Maurão? Aqui de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Um abraço pro Maurão, então, aí, Daniel. Valeu, cara. Obrigado pela presença. Obrigado pelo apoio. Tamo junto. Isso, besta. Vamos em cima da tua própria granada, seu besta. Ah, cara. O jogo tá me trollando. Tá me trollando. Ô, cara. Olha. Olha, safadinho. Palhaço. Não é possível, cara. Não é possível uma coisa dessa. Já tava ganho. O jogo tava ganho. Boa noite, Lucas Vieira. Aqui é o beliche, né? Dormitório. Não, aqui tem bastante coisa ali. Vem cá, vem, seus palhaços. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Era os três, cara. Tiro só na virilha. Só na virilha é o que me interessa. Nossa senhora. É o beliche. Ah, cara, o jogo me trollou, não é possível. Ai, maldade, viu? Maldade. É, eu também acho que devia ter checkpoints nesse jogo. Cara, era só fazer a curva. O que poderia dar errado? É como, eu acho que o jogo tá achando que eu fui em cima do fogo. Algo me disse que eu não peguei, deixa eu ver. Ih, eu não peguei a chave ainda, né? Para com isso. Cheguei. Passou reto. Ah, cara. É, eu passei reto, né? Preciso pegar a chave da sala de controle. E aqui nem abriu, ó. Vou voltar lá. Fala, Diogo Alpha, beleza? Já jogou Oddworld do Play 1? Nunca joguei, cara. Eu lembro dele... Não, Oddworld... Não, Oddworld é outro, né? Eu joguei naquela época a versão de PC do Oddworld. É um bichinho, um ETzinho assim, né? Meio corcunda. Acho que é esse, né? O Oddworld. E que eu confundo com o Twisted Odyssey, que é outro também que eu gostava bastante. Ó, já me perdi pra variar, né? Olha que tem mais células aqui. Cadê a chave? Ó, aqui é o começo, beleza. Eu deixei pra... Onde é que ficava a chave? Ficava no cantinho, assim, né? Não lembro agora em qual sala. Vem sempre pela direita. Será que era aqui no beliche? Não é, né? É um outro quarto. Olha o Snowball, beleza. Precisa ser mais rápido. Mas como se o personagem não corre? O Otávio falou que tem que ser mais rápido. Mas o personagem não corre. Se desse pra dar dois toquinhos assim, né? Igual no, nos beat'em up assim. Pra ele correr. E aqui, ó. Análise de
palhaço. Você morreu foi no susto. Mais um. Ô, louco. Essa 12 mata, hein? Essa 12 pega. Tá pegando, pessoal. Cadê o link pro Pix? É verdade, é verdade. Esqueci o link do Pix. Deixa eu colocar aqui rapidinho. Link do Pix. Vou colocar bem assim, ó. Pera aí. Tá aí o link do Pix. Vou fixar ele. Aê. Valeu, Carlos Augusto. Obrigado por lembrar. Fala, Nicolai Melo. Fazemos aniversário no mesmo dia. Coincidência mesmo, hein, cara. Coincidência. Dia 13 de abril. Porra, meu. Meu banheiro, acho que era aqui, ó. Não era? Ai, peguei. Deixa eu ver se não tem nada de bom aqui. A chave fica bem no chão, sem nada a ver, né? Largado no chão. Então não vai morrer no mesmo lugar, falou o Leandro da Silva. Vou tentar, Leandro. Olha aí, Kingzilla. Muito obrigado, Kingzilla. Mais um apoio aqui. Toda live, o Kingzilla deixa um apoio aqui pra gente. Muito obrigado, cara. Valeu. Agora eu tenho que achar aquela paradinha, né? Desce. Vai agachado, né? Não é aqui. Acho que também não é aqui. Quem disse que não é? É sim, rapaz. É aqui, ó. Só vai. Só vai. Vamos que vamos. Se não conseguir, vamos colocar o Game Shark. Boa, falou ali o Leandro da Silva. Valeu, Adenilson. Adenilson mandou um pix pra gente aqui. Parabéns por suas excelentes lives e vídeos dos jogos retrô, que eu adoro muito. Que você continue assim. Muito obrigado, Adenilson. Valeu, cara. Valeu. Muito obrigado pelo carinho. Fico feliz que você esteja curtindo aí os vídeos do canal, cara. Eu adoro fazer os vídeos aqui. Pra nossa alegria, pra minha também. Jogos aí que remetem, né? A nossa infância, adolescência. Muito bom, né? Valeu aí o Carlos Augusto. Agora sim, Carlos Augusto. Funcionou o link do Pix aí, pelo jeito. Mandou aqui um Pix pra gente, R$2 na torcida pro Godzilla ganhar o Oscar de efeitos visuais. Aí sim, cara. Vocês acreditam que eu tô totalmente desligado aí dos vídeos do Oscar, cara, dos filmes, né? Os filmes que estão concorrendo, eu tô totalmente desligado. Eu acho que... Ui! Meu Deus do céu. Mais um cara aí. Toma na fuça, palhaço. É, eu tenho que voltar a assistir, né? Procurar esses filmes. Pra assistir, né? Porque se tá concorrendo o Oscar, digamos que é bom, né? Porque é bom. Oxi. Não é mesmo? Quebra tudo. Galera, mas até agora eu não tô entendendo o que eu fiz de errado aquela hora, viu? Sério mesmo? Sério. Abra-te, Sésamo! Aqui que é a sala de controle. Barulho louco, né? Tá vindo os homens, é os homens. Bota a cara, vai. O cara me largou uma granada, vê se pode. Espera explodir. Fala, Matheus Silva. Sou fã, vi você jogando Rei Leão. Como é que é? Zerei ele 10 vezes. Aí sim, Matheus Silva. Obrigado pela presença, cara. Seja bem-vindo. Rei Leão, muito bom, né? Muito bom. O jogo difícil naquela época, né? Nossa senhora, era o terror da garotada. Passar a parte das girafas lá e dos macaquinhos, né? Ai! Nossa, cara. Olha o tanto de life que o cara me arrancou. Palhaço! Tem um cara vindo ali. A 12 tá pegando, pessoal. A 12 tá matando. Olha aí, ó. O cara aparece e já era. Olha, parece um Stormtrooper atirando. Boa! Melhor definição, cara. Erra todas, né? Tipo... Gostei. Ai, ai, é o Fernando Rocha ali, ó. Ai! Galera, fala Rafael Melo, obrigado e parabéns pelo conteúdo. Tamo junto, valeu, cara. Obrigado aí, Rafael Melo.
mandou aqui um pix pra gente de R$2. Muito obrigado pelo apoio, Rafael. Valeu, cara. Vamos que vamos, hein? Aí é. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver se chega lá, né? Foi bem no alvo. O cara não tá mais ali, que adiantou, né? Toma. Esse morreu de susto. Esse também morreu de susto. Ai, que medo. Ai, que medo. E a música? Cadê os caras? Ah, eu não vou lá, não. Deixa eles virem aqui, ó. Normalmente eles vêm, né? Rapaz do céu. Ali o cara. Ué. O cara tá me acertando através das caixas ali, pô. Tem mais? Ali é o banheiro. Ah, aqui tem um kit médico, ó. Beleza. Não tem nada, tem mais uns. Uma garrafinha d'água. Como que a 12 tá pegando? Beleza, aqui é pra colocar as bombas. Faltam 7. Agora faltam 6. Ó, aqui é o elevador, né? Então aqui eu não posso ir ainda. Vou voltar lá. Ficou porta pra trás lá, né? E, galera, na hora que eu chegar lá naquela última parte de novo, eu vou fazer um save state, porque eu não entendi nada do que aconteceu lá, cara. Ai, vai que não pode chegar nem perto do fogo, será? Ou será que é só por... Mas eu nem demorei. Eu não demorei pra sair daquela parte. Eu botei a bomba e já virei. Já saí correndo. Ficou uma porta pra trás, né? Ah, o Danilo Almeida falando que a explosão do almoxarifado é forte. Mas foi a explosão que me matou. Eu já tava no corredor, cara. Eu não entendi. Foi nada. Nossa, corredor estreito. Um caba ali. Ô, caba. Vem cá, vem. Cadê tu? Ó, deixa eu ver. Nada aqui, aqui tem granada, mas eu quase não tô usando granada, né? É tão difícil pra mim. Eu acho, pelo menos, né? Mudar pra granada e tentar acertar os caras com granada. Fala, Pedro Pérez. Seja bem-vindo, Pedro Pérez. Beleza, muito obrigado pela presença. Fala, Marlos Menson. Suas lives são muito divertidas. Tô até esqueci que levei chifre. Ura, que bom, cara. A live do Tolai cura até chifre. Vê se pode uma coisa. Que isso, Marlos? Ô, louco, cara. Que coisa. Não sei se eu tô triste por você. Não sei se eu tô feliz. Depende muito como é que era o relacionamento, né? Ai, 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 ai. Cara, nunca confie nessas granadas, cara. Elas não funcionam. Morreu? Foi sem querer, mas morreu. Ó, tá pegando também. Fala, Alessandro Zanata, beleza? Hoje seria dia pra jogar Donkey Kong Country 3. Muito bom, cara. Muito bom, jogão demais. DK3 é um excelente num game. Falou, tá louco, maluco? Mandou aqui um pix pra gente. Cincão, live muito louca, jogatina top. Adoro ver os seus vídeos. Continue assim, tô lá e valeu, cara. Obrigado. Tá louco, maluco? Obrigado pelo apoio. Valeu, mano. Ah, aqui é mais bombas aqui, né? Peraí.
Ô, meu Deus do céu. Levanta. Levanta a pontaria aí. Olha os caras, olha os caras. Meu pai. Cara, o jogo zoda com a gente, né? Regaça. Ó, tem mais um. Que ódio. Beleza, agora fez um silêncio. Talvez se não ficou nenhum life aqui pra pegar. Ficou... não. Rapaz do céu. Chifronésio curado. Fala, Laio Martins, beleza. Homem sem chifre é um animal indefeso aí, ó. Tá vendo, galera? Então tá tudo certo, né? Tá tudo certo. Agora ele pode se defender, né? O mais vigoroso. Ai, que absurdo com o Marlos vocês falando uma coisa dessa. Será que é por aqui? Música boa demais, hein, pessoal? Fala sério, parece que a gente tá num filme, né? Agora a pergunta é... ah, aqui a gente não colocou bomba, então era aqui mesmo. Era aqui mesmo. Cadê os caras? Tá ali. Vem cá, vem. Não, não, vem. Uia. Ela tá brabo. Vai vir, não? Quando eu resolvo avançar, aí ele vem. Ô, bicho indeciso, cara. Aqui não. É aqui, ó. Aqui, ó. Falta quanto? Faltam duas. Então tem aqui. Bota aí, cara. Tem que ser muito pertinho, né? Pegar aquelas paradinhas aqui. E agora falta uma. Beleza. Será que é a última missão, programador? Não, nós estamos na missão 6 ainda, né? Estamos... é, essa aqui é a segunda fase, né? Segunda fase da missão 6. Aí eu acho que tem a terceira ainda. Da missão 6. Depois começa a missão 7 ainda, galera. Esse jogo é longo, meus amigos. E pra quem não tem experiência no jogo, que nem eu, assim, leva muito tempo, né? Até pegar os macetes. Isso que já me falaram que nas últimas fases vai ter os caras de bazuca. Aí bazuca é tenso, cara. Desviar dos caras de bazuca. Você tá lá andandinho de boa. Daqui a pouco vem um tiro do escuro lá, assim. Vem um... um míssil do escuro vindo na tua direção, cara. Ai, cara, eu só levava susto. No primeiro Medal of Honor, né, que a gente jogou, tinha isso, pelo menos, né? Esse aqui não vai ser diferente, certeza. Ai, ai, ai. Tá, a gente veio de lá, né? A gente veio pra cá. Fala, Pablo. Tá, aqui eu desci pelo duto, né? Ó, falta só o stockpile. Dura lembrar. Ah, é lá no elevador, né? Tem que achar o elevador. Tem que achar o elevador. Então tem que pegar e descer aquela rampa, né? E eu vou fazer um save, galera, porque eu não entendi foi nada o que aconteceu lá. Peraí, peraí, peraí. Deixa eu ver se era aqui. São muitos caminhos. Acho que não é aqui, não. Volta. Um cara aí, ó. Tá perdido aí, meu amigo. Ué, é dois? Vocês viram isso? Teleportou um segundo cara ali, meu. Só tinha um, de repente dois. É louco. Tá, será que eu vim de lá, né? Deixa eu ver pra cá. Aí, ó. Abra-te, sésamo. Deve ser pra cá. Você abriu essa porta. É tipo um atalho. Ah, mas eu voltei aqui, ó, no corredor estreito. Socorro, pessoal. Uai.
Só vai. Uma hora você vai chegar lá, Toy. Vai. Vai que uma hora você chega lá. Ai, galera. Ai, peraí. Desenrosca. Cadê aquele lugar que tinha o elevador? Pra cá não é. Tem essa passagem agora. Fala, espaço retro game, beleza? Como é que é? Tá nascendo do nada. Do nada os inimigos. Você viu, cara? Saiu da parede, homem. Ah, pessoal, mas será que é aqui? Tinha esse corredorzão. Aqui não vai, né? Essas portas aqui, nenhuma delas abre. Tinha aquele lugar que descia. Não, e aqui tá parado de novo. Ai, meu Deus do céu. E aqui não tem saída, né? Ou era aqui? Não é, ó. Deixa eu entrar naquele duto lá, então. Nossa, tô morrendo de calor aqui no quarto. Sai. Beleza. Essa fase é labirinto total. Nem me fale, Corujão. E eu já sou ruim de labirinto. Fala, Guilherme Rebelo. Beleza. E o Oscar Golshu, Tolói, tiro na virilha. É isso aí. Muito obrigado. Muito obrigado. Ó, cheguei lá no quarto dos caras de novo. Ah, não é possível, pessoal. Eu se perdo. Ó, chegamos no beliche dos caras de novo. No banheiro, né? Então não é aqui. Ô, burro. Não é aqui. Fala, Joy Alone, beleza? Seja bem-vindo. Melhor dar save. Não, eu vou chegar lá no stockpile. Na hora de colocar a última bomba, né? Antes de ir embora. E vou fazer o save lá, galera. Porque eu não entendi. Foi nada que aconteceu aquela hora. Ó, e aqui eu provavelmente eu cheguei na... É, cheguei no começo de novo, né? Ai... Não, é aqui mesmo, ó. É descendo aqui mesmo. Fala, André Camerini, beleza? Boa noite. Abraço pra Campinas do Sul, Rio Grande do Sul, no aguardo da fase bônus dos cachorros loucos, com bazuca. Mas é os cachorros que tem bazuca? É isso mesmo? Eu não tô acreditando nisso, cara. É sério isso mesmo? É os cachorros loucos? Eles é que tem bazuca? Ó, galera, não é aqui. A gente já veio. Não é possível. De novo nesse corredor. Quase desistindo desse jogo já. Ai, cara. Se orienta, Tola. Se orienta, ó. Piso azul. Piso azul. Ou tem uma passagem pra esquerda. É pra direita. Vamos pra direita. Eu preciso achar aquele, aquele corredor que vai descendo, né? Aqui é a sala de controle. E agora? E agora? Uma descidinha, talvez seja aqui, hein? Fala, Henrique Meirelles. Deem um like, rapaziada. Aí sim. Ah, é aqui mesmo, galera. Aqui, ó. Esse corredor circular aqui, né? Fala, Arthur Prado. Seja bem-vindo, Arthur Prado. Luciano Costa Jucá. As músicas desse game são muito boas. É verdade, cara. É Steven Spielberg. Aliás, é, deve ser John Williams, né? Não me lembro quem fez as músicas desse jogo. São os mesmos que produziu pro filme, né? Do Resgate Soldado Ryan. Eu imagino, né? Tinha sido o mesmo. É aqui no final, né? É isso, ó. Daí tem o corredor... O elevador, né? Já jogou The Killing Blade? Perguntou Ronin. Não lembro desse nome, cara. The Killing Blade? Eu acho que não. É um jogo de luta? O que é o The Killing Blade? Eu acho que não. O nome também é estranho, mas eu acho que eu não joguei, não. Esteja morto. Ó, galera, é aqui, hein? É aqui agora, pessoal. Agora eu quero ver. Aqui que o jogo rouba a gente. Sem dó nem piedade. Meu pai amado. Meu pai amado. Ah, não. Olha o tanto de life que foi, cara.
Isso, tacou-lhe a granada. Venha. Tá com mais uma. Eles estão morrendo com a própria granada, será que não? Fala, Adriano, Adriano, beleza? E o boneco delata. Então, é na fase bônus, né? O que a galera tá falando? Beleza. Tá, aqui foi de onde eu vim, né? Tá. Bom, deixa eu ir aqui. Corredor estreito. Meu pai amado. Toda curva que eu faço só encontro gente, os caras motivados, né? Os caras super motivados. Life que é bom nada. Ah, agora sim. Oi. Nossa senhora. Esse cara nem deu tempo de ver quem que tava cumprimentando ele. Ai, caramba, vocês viram isso? O cara deu um salto. Tomou-lhe um susto. Ó, aqui que é a saída, né? Então, galera, ó, eu vou fazer um save aqui, porque a gente vai botar a bomba aqui, ó. Mais pra frente aqui, né? Ah, para com isso. Deixa de ser chato, rapaz. Mais um? Tem mais um. Mais dois. Tiro na virilha. Pode ser. Pode ser, cara. Agora eu gostei da ideia do Stormtrooper. Eu tô lá em Stormtrooper. Não acerta um tiro, velho. Ó, eu vou dar save aqui, galera, porque eu não entendi nada do que aconteceu aquela hora, cara. Sério, eu tava feliz da vida, falando, aê, passei. Só que não. Eu só lembro como é que faz save aqui. E desse, do DuckStation eu não conheço as teclas de atalho. Salva aqui em cima. Salvou, né? Só ver. É, não, beleza. Tá salvo bem. Esse ponto. A mensagem não aparece aqui pra vocês, mas pra mim tá aparecendo que tá salvo. Tem que correr muito, falou o Leandro, ó. Vamos ver. E, ó, tem que pôr a bomba aqui, ó. Deixa eu só medir. Eu vou pôr a bomba aqui e eu tenho que correr pra cá, certo? Tem que correr pra cá. Tem que fazer essa curva aqui. Aí, ó, bem aqui. Bem aqui. Vai aparecer uma labareda de fogo, né? Daí eu tenho que fazer a curva e entrar aqui, ó. Seja o que Deus quiser. Mas não tem como dar dois toquinhos e correr, né? Será que eu já vou meio de frente assim? Deixa eu ver. Não deu. Não deu também. Tem que ser bem encostado, cara. Get out of there. Agora foi. Galera, eu acho que aquela hora eu encostei naquele bendito daquele fogo. Eu acho que eu devo ter encostado naquele fogo, cara. Sem querer total, assim. Erro de cálculo na hora de fazer a curva. Ó, três estrelas, hein? Três estrelas. Quer dizer que deu bom, hein? É uma precisão de 62%. Quantos tiros na virilha? 26. 26 tiros na virilha. 50 na cabeça. É isso aí, ó. E 49 no braço direito. Aê, gol! Os caras comemorando. É foda. Ai, ai, ai. Vamos lá. Vou usar aqui meu memory card. O compositor desse jogo é o Michel Giacchino. Ou falou ali o Talif Matos, ó. Então, eu que tô vacilando, né? Pera aí. Overwrite, sim. Overwrite, meu. Isso aí. Tem que correr muito, tinha falado o Leandrão. Mas não é, eu acho que eu encostei naquele fogo. Isso sim, cara. Seria feito pelo Michel Giacchino. É isso mesmo, ó. Duas pessoas falando que foi feito por esse Michel. Eu acredito, né? É que o filme, eu acho que o filme era Robin Williams, né? Assim como Star Wars, né? Os filmes do Spielberg, normalmente ele chama o Robin Williams pra fazer, né? Robin Williams, não. John Williams. Sempre confundo. Robin Williams é o ator, né? John Williams. É, ou morri pela explosão, o Corujão falando ali, né? É, eu não entendi, foi nada. Ai, ai, ai. Vamos lá, mais uma. Ih, rapaz, já dou de cara com o homem ali.
Tá nem tempo de tomar uma água, ó lá, vamos lá. Fala, Lucas! Lucas Jerônimo. Muito obrigado pela inscrição, seja bem-vindo. Vamos lá, ó. Primeira missão aqui, destruir... o primeiro lugar de lançamento, né? Não sei o que de lançamento. Depois destruir o segundo. E depois sair da cidade. Ah, tá fácil. Tá fácil. Só isso. Olá. Correu do susto. Olha aí o tamanho do kit médico que o cara já me deu ali. Ih, rapaz, tá cheio de gente aqui. Tem munição aqui. Ah, será que o fogo mata? Ó, esse foguinho não mata. fui testar. Tá vindo. Palhaço. Tá. Tem vários caminhos, não. Deixa eu ver. Esse aqui. Nossa, galera, tá cheio de kit médico aqui, olha só. Quando falta numa fase, sobra na próxima. Eu não entendo isso. Fala, Burn Type R, boa noite. Hugo Rezende Cavalcante já jogou Metal Gear Solid? Não joguei, cara. Não joguei. Tô em débito aí com a galera. Não joguei, não conheço o game. Você acredita nisso? Acredito no absurdo desse. Tá. Onde é que nós estamos? Vixe. Cheio de gente ali, cara. A gente tem MP40. Fala, LC Paz. Beleza? Muito obrigado pela inscrição. Tá pegando? Tá pegando. Tá pegando. Vamos ver se a MP40 vai dar conta agora do recado. Cara, o tiro da MP40 saindo tudo torto, meus amigos. Vocês estão vendo isso? Aí, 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 aí. Não, joga, joga. Deixa essa granada no chão aí, cara. Olha, olha, olha. Deixa ele vir aqui, ó. Ainda bem que eles não atiram através dessa tela aqui, tá vendo? Essa cerca aqui, tá vendo? A gente consegue enxergar, mas eles não, o tiro não passa. Ainda bem. Ainda bem. Fala, César Rodrigues, boa noite. O que tem aqui? Olha, cara. Ó, você mira e ele tá acertando a parede. O tiro sai muito torto dessa MP40. Vamos lá. O que eu tenho que fazer, então? Destruir o primeiro launch site. Vamos encontrar o primeiro launch site. E agora? Que escuridão, meus amigos. Que escuridão. Segue o caminho. Ué? Inimigo? O cara tá me chamando. Ele me chamou pra dar uma voltinha. Fala, Juliano Renes Dev Android. Obrigado pela inscrição. Ele tá me chamando, galera. Deve ser amigo, né? Oi. Ó, pressiona pra... Ele falou pra eu subir. Estamos motorizados? Agora quem é você? Tá. Eita lasqueira. Eu não consigo matar ninguém. Eita. Nossa, pessoal, não dá nem pra conversar aqui. A bala sai torta. Não, mas tem uma, tipo, uma mira automática, assim. Já levei chumbo aqui também, né? Pode fazer pegar ninguém. Ai! Nossa, já foi metade da minha life, né? Tá me dando um monte de missão aqui. Onde que eu vou fazer? Eu não sei se eu tô entendendo. Eita, que o cara é bom na moto! rapaz, eu gostei! Ah, ele falou, vou te esperar aqui. Vai rápido. Ô, louco! Tá, eu tenho que fazer alguma coisa, né? Então eu ainda tenho que destruir essa parada. Ele falou que vai me esperar. Eu espero aí, meu. Eu vou com calma aqui, né? Ixi, nossa, aí, ó. Ó, ó, ó. Vem cá, vem. Cadê os caras?
Vixi. Olha o kit de recepção. Olha, cara. Olha lá como é que eles são inteligentes, pessoal. O cara pega granada e devolve, cara. Mais inteligente do que eu. Rapaz do céu. Ó, deve ser aqui, hein. Que isso, é um avião? Ah, aqui, ó. É, ó, que isso, é um míssil ou é um avião? Que doido, que doido. Fala, Robson Guzmão. Nostalgia aí, galera. Jogão, hein. Ah, que bom, kitzão, ó. Isso aqui é um míssil em forma de avião ou é um avião em forma de míssil? Parece pequeno, né? Ih, sai correndo, sai correndo, sai correndo. Beleza, o primeiro foi, hein? O primeiro foi. Faz um vrum vrum na moto? Será que boa a trilha sonora? Não, é assim mesmo, é o Igor. A música eu acho que aparece de vez em quando, né? Não é toda a tela que aparece, né? Quando é uma coisa talvez mais séria, assim, eles tiram a música, sei lá. Vamos lá. Que agora deve voltar a música, quer ver? Música de atropelar a véia. Ou não, né? Sai da frente que eu tô passando. Ainda bem que é bala infinita. O cara não morreu. Pô, mas dirige direito esse negócio aí, cara. Meu pai. Cara, difícil de mirar, cara. Tô metendo bala aqui. Convivo lá, mano. Não! O cara jogou uma granada. Me atirando pelas costas. Esse que é o problema de não matar os caras da rua aqui, né? Morre, safado. Nossa. Olha, Gabriel. Atropelou. Gabriel Soares da Silva, muito obrigado pela sua inscrição, Gabriel. Cadê? Nossa, não para. Atropela aí. Cara, é bom das manobras, pessoal. Você viu que rampada bonita? Ainda bem que não vem ninguém atrás, né? Vamos lá, mais uma missãozinha então, né? Ele não falou nada dessa vez. Mas vamos lá. Destruir o segundo launch site. Aquela rampa lá de lançamento de míssil. Talvez tenha bugado sim a trilha sonora, galera. Porque tá muito quieto, né? Deixa eu ver se ele vem. Deixa eu ver se ele vai vir aqui. É, então, Igor. Mas eu tô achando que bugou mesmo. Vamos ver se passar da fase. Dessa fase aqui, na próxima, tem que voltar a música, né? Será que ele vai vir, safadão? Porra, cara, o cara tá enrustido lá. Caiu no pé dele, ó. Atrapalhei ele jogar de volta. Ainda bem que tá cheio de kit médico aqui, ó. Beleza. Olha aí, ó. Ó, mas tem kit médico aqui. Falta numa fase e sobra na outra, cara. Não entendo isso. Tá, então bota a bomba aqui. Foge! Tiro no pé. Esse foi no pé, hein? Tô vendo ele levantando o pezinho assim. Só ver que tem uns barril aqui. Não tem nada. Ó, beleza, segunda, né? Exit Town. Agora deve ser a parte difícil. Fala, Mateuzinho. Canal top, valeu, cara. Obrigado aí. Ele falou, sobe na moto rápido. Ah, cara, você toma cuidado com essa moto, hein? Zerei todos, falou o Robson Guzmão, ó. You did it! You did it!
A gente conseguiu? Então vamos vazar daqui. Ai. Dirige certo essa bagaça, cara. Mete fogo. Aí é, aí é, aí é. Não, não, não. Nossa. Nossa. Oh, que isso? O cara ficou em cima da moto, vocês viram? Aí, ó, estamos arrastando todo mundo. Estamos limpando a rua. Caramba, velho. Muito louco essa fase, mano. Ai, ai, ai. Tô me acertando. Não dá pra matar todo mundo, cara. Os tiros não pega. We made it. You made it. Aí, passamos. Sem sufoco dessa vez, não acredito. Olha, rapaz. Fala, André Ferreira. Salve, seja bem-vindo, André Ferreira. Everton Oliveira. Aí, ó, terminamos a missão 6, galera. Agora sim. Ó, essa missão aqui era pra gente ter terminado na live passada, né? Mas pra quem acompanhou, eu enrosquei numa fase lá, cara. Não passava, não passava, não passava. Daí ficou pra hoje, né? Vamos ver. Fala, Carlos Augusto, mandou aí, ó, mais um pix pra gente, Godzilla. Maiaca e Roberto Downey Jr. ganharam um Oscar cada um, aí sim, hein? Olho na live e outro no Oscar. Valeu, Carlos Augusto, obrigado aí, cara. Ó, depois eu vou conferir todos os ganhadores do Oscar. Normalmente eu não assisto, né, a entrega do Oscar, né? Depois eu só vou na lista dos filmes, né? E dos atores que ganharam e tal, né? Só pra dar uma conferida depois. Olha que massas essas imagens, né, cara? o Marlos Manson falando, eu tô lá relembrando os tempos que andava de moto na quebrada, e sim. E ó, uma estrela só. Nossa, a minha precisão, 9%. Vai atirar ruim assim lá. Ai, galera, fazer o quê, né? Tudo bem, vamos assim mesmo, vamos assim mesmo. Vamos salvar. Beleza, agora tô vendo algum progresso aqui, hein? Fala, Mateuzinho. Canal top, valeu, Mateuzinho. Ups. Eita. Aqui, ó. Overwrite, sim. Tô sempre sobrescrevendo aqui, né? Fala, Black Retro Game, beleza? Boa noite. Alan Araújo, PJ Toloi, próximo jogo de tiro primeiro de Nintendo 64 pode ser o GoldenEye 007. Com certeza, cara. Com certeza. É, esse, né, é um dos jogos mais cotados aqui na minha lista. Pra, né, pra começar aí os jogos de Nintendo 64 aqui no canal. Pode ter certeza, cara. Vou considerar. Vamos lá, missão 7. Começando a missão 7 aqui agora, hein? Ó, Nicolai Melo, beleza? Coincidência, cara. Aniversário do mesmo dia. Como é que pode? 13 de abril. Vamos ver se vai voltar as músicas, né? Eu acho que vai voltar. Fala, Gabriel Soares da Silva. Jogo top. Nostalgia total. Aí sim. O Juliano Dev Android também falou ali, ó. Lembra da sensação de adrenalina que passava na fase com batimento nas alturas? Olha aí, ó. É, cara, jogos mexem com a gente, hein? Ai, ai, ai. Ó, o César Rodrigues falou: comprei uma fonte pro meu Super Nintendo, agora é só alegria. Aí sim, cara. Super Nintendo é vida, hein? Fala, Luiz Buzu, beleza? Boa noite. Seja bem-vindo. Agora tá perto do fim? Então, agora entramos aí na sétima e última missão do jogo. Acho que são 4 fases agora, né? Vamos ver se vai dar tempo de passar essas 4 hoje. E daí eu vou ficar devendo, muito provavelmente, a fase bônus. Que é a que tem os cachorro maluco que vocês ficam falando, né? Que eu acho que não vai estar nessas 4 próximas fases aqui, né? É lá no... na fase bônus, se eu não me engano, né? Eu não sei, pessoal, porque eu tô jogando o jogo pela primeira vez. Eu só especulei. A gente começa de sniper. Vamos lá. Vamos lá, galera. Checklist aqui, ó. Encontrar
Petrobomba, eu acho que é os coquetéis Molotov, né? Encontrar alguns coquetéis Molotov deve ser. Destruir esses half-tracks é aqueles tanques que tem pneu na frente e esteira atrás, né? Alguém me ensinou, acho que foi o Carlos Augusto que me ensinou, acho até na live passada, que são esses half-tracks aí, ó. Depois neutralizar o quê? Os guardas da prefeitura? Será? É isso mesmo? Prefeitura? E depois entrar na prefeitura de Paris. Estamos em Paris. Tá achando o quê? Tá achando o quê, rapaz? Nós estamos em Paris. E ó, só tem essa arma. Só tem essa arma com 20 balas. Tô apertando aqui pra trocar, não tem outra. Rapaz do céu, vamos de sniper então. Vamos bem devagarzinho. Porque, né, já viu, né? O rifle aqui pra você, se quiser acertar de primeiro o cara, é muito difícil mirar e acertar, né? O Marlon falou que tá lá prefeito limpando a cidade. E vamos tomar a prefeitura. Ó, tô indo devagarzinho. Viu quando você puxa o zoom? Opa, já achei a coquetel Molotov ali, ó. Ué, sumiu. Ah, tá lá, ó. Não vai ter ninguém. Tem um cara ali. Oi! Ainda bem que ele tá olhando pra lá, né? Cara, é muito difícil mirar. Tiro na venta. Bem devagarzinho. O que que tem ali? Ó, um tanque destruído ali, ó. Cara, que escuridão, velho. Tá, pega. Ó, já completamos até o primeiro item da lista aqui, ó. Beleza. Fala, Nicolai, como é que é? Ah, não, Nicolai tinha falado do aniversário. Beleza, já tinha lido, né? Vamos pra cá. Nossa, que escuridão, cara. Que medo. Não tem um farolete, não? Uma lanterna? Ó lá, ó. Aí começa a patifaria já, né? Ó. Cara, assim não dá, velho. Foge. Cadê os homens? Tiro no ombro. Tiro no pé. Ah. Esse voo bonito, hein? Esse roda no PS2? Eu acho que sim, César. Esse aqui é do PS1, né? Aí vocês que me falam, jogos do PS1 rodam no PS2? Eu acho que roda, não roda? Eu não sei, que eu nunca tive um PS2. Ai. Cara, que baita corredor escuro, cara. Valeu, Luiz Buzu. Mandou aqui cincão pra gente. Muito obrigado. Um agradinho pra quem faz nossa alegria todo domingo. Um abraço. Valeu, Luiz Buzu. Obrigado, cara. Obrigado por sua presença. Obrigado pelo carinho. Que bom, cara, que você prefere o Tolói do que ver o Oscar, né? Ai. Toma, palhação. Não morreu, não morreu, não morreu, não morreu. Agora sim, bem no cocorocó. Ó, o programador Marx disse que no PS3 roda. Obrigado, Luiz Buzo. Valeu, cara. Só queria mesmo saber se é o filme do Miyazaki e o filme do Godzilla ganharem um Oscar. Ah, então volta pra cá, o Carlos. Agora já tá sabendo, então volta pra cá. Ih, não arrebenta, não? Arrebenta. Ó, me dê uma outra arma aí, pô. Mais munição, mas não tem outra arma. Galera, será que eu consigo atirar com ela sem mirar? Olha só que massa, cara. Você atira no braço, o cara sente o braço. Você atira no pé, sente o pé. Deixa eu ver se não tem nada nessa caixa aqui, ó. Aqui, ó, sem mirar. Ah. Consegui, né? Pô, os caras agora estão pulando dos telhados, é? Ah, veio aqui, ó. Peguei não sei que hora, desde que hora que eu tô com essa arma aqui. Que arma que essa aqui é uma. Como é que é o nome dela ali? Apareceu ali a hora que eu peguei munição dela, né? Fala, Renan Silva. Banote. O programador Marcos falou: Toy tem um jogo bom de PS1, Magic Monkey. Não conheço, cara. Não conheço. Tem que botar na lista pra conhecer. Eita, lasqueira. Peraí. Onde veio isso? Valeu, Mateuzinho, louco Mateuzinho. Que da hora esse tiro aqui, cara. Valeu, Mateuzinho, obrigado pelo apoio. Manda o Pix vintão pra gente. Que boa noite, galera. Valeu, Mateuzinho, valeu pela contribuição aí, cara. Obrigado pelo carinho. Muito obrigado mesmo. E agora?
E agora? Eu vou aqui pelos becos. Tô me esgueirando aqui. Foi, ó, STG-44, né? Acho que é o nome dessa arma aqui, ó. Ah, agora vocês estão fritos. Tem mais um, né? Certeza. Vim pra cá, ó. Ele vai vir, ele vai... Eu vi passos. Ih, peraí. Ó, molotov, beleza. Aí tá vindo gente. Cara, algo me disse que tem alguma coisa ali na frente, ó. Parece que não. E a música? Cara, essa música é fantástica. Fala sério. Fala, Adriano Barbosa. Muito boa noite, Adriano Barbosa. Hugo Suzuki. Aí, ó. STG-44 o nome dela. Valeu. Aí o Walter Roberto também falou. STG-44. Muito bem. Vocês manjam das paradas, hein? Boa noite, Toloi. Com estrelas verde e vermelhas. Rafael Martins, seja bem-vindo. J. Vieira. Toloi Carioca Show. Carioca? Carioca. O que tem aqui, ó? Ah, life is on, life is on. Então, deixa eu ver. O que nos aguarda, né? Então a gente agora tem que destruir todos os half tracks. Que são... Vou destruir com o quê? Com molotov, eu acho? São aqueles tanques, né? Eita! Tem um cara lá, tá vendo lá? Cara escondidinho lá. Talvez dá pra enxergar ele daqui. Olha, ele me vê, eu não vejo ele. Ah, não pode. Cadê tu? Quase. Aí. Tá lá no cantinho, safado, ó. Morreu. Morreu. Nada aqui. Vai ter um tanque arrebentado aqui, ó. Massa, né? Já fez live de Tomb Raider, falou Luiz Buzo. Ainda não, cara, ainda não. Vai ter no canal, pessoal. Tomb Raider é muito bom, né? O primeiro, é o único que eu joguei, um pouquinho naquela época. Foi o Tomb Raider 1. Aí saiu então, um remaster, né? Não é isso? Ixi. Os homens tão bravos. Olha. Cadê? Se esconde, pô. Se esconde. Os homens estão nervosos. Sai, tá? Ah, para com isso. Da onde, cara? Ah, não. Deixa eu fugir. Foge, foge. Nossa, galera. Foi metade do meu life já. Fala, Alexandre Souza Carvalho. Boa noite. Fala, drama, quer? Fala um biscoito. Biscoito aí, Toloi, pra ver se o Toloi é carioca. Biscoito. É assim que fala, não? Biscoito. Com 3x. Ai, galera. De onde que eu fui alvejado daquele jeito? Hein? Bom, palhaço. STG-44. Gostei dessa arma, hein? Acho que é a primeira vez que ela aparece aqui no jogo, né? Deixa eu ver só o que, que tinha pra cá. É nada? Um corredorzão aqui. Toma, palhaço. Fica atrás do barril pra você ver. Quem foi? Quem foi o miserável? Se for homem, vem até aqui. Deu um tiro e ficou quietinho. Ainda bem que tem um life aqui, ó. Beleza, vamos entrar aqui por esse corredor. Muito tenso essa música. Ó. Muito bom. Tiro na virilha. Oh. Cara, o cara do rifle aqui é poderoso. Tá nada aqui. Beleza. Porta abre? Não. Como é que é? Volta no meio da rua, tem um pacotão de cura, falou o Igor. Não, mas agora estamos bem, né?
É, tem fase que tem muita cura, velho. Tem muita cura e outras não tem nada, né? Fala a Fran e o Rodrigues. Vamos lá, Toloi. Tiro na virilha. Pode ter certeza. A mira do Toloi tá igual ao do Stormtroopers lá, o Renan falando, ó. Mais um falando. Ui, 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 ui. Escutei os berros. Pessoal exaltado. Hahaha, palhaçada. Próximo. Nossa! Vem cá, vem. Pegando bem, não? Normalmente quando você recua, né? Tipo, ele já, o cara já te viu, né? E daí... E daí ele se esconde, né? Mas aí se você recua, ele sai da onde ele tá escondido e vem pra cima, né? A melhor tática é essa. Fala, Lele Drobs, beleza? Biscoito? Biscoto? Ai! Eu levo o jeito pra ser carioca aí? É isso mesmo? Eu falei biscoito? Mudou de lado, né, safadinho? Toma. Ouço vozes. Peraí. Tá, aqui era aquele corredor, né? O cara não quis descer aqui, né? Ué, tem um cara ali. Tem um cara lá. Ué. Na hora que eu tava lá, eu não vi ele. Ui, gente pulando aí. Você viu ele desviando? Ou eu tô vendo coisas? Tá cheio de gente aqui no telhado, eu não tô enxergando, né? Tá, beleza. Deixa eu só voltar pra cá. Storm Toloi. Toloi Trooper. Gostei. Ai, ai, ai. Vocês só ficam me zoando, né, pessoal? Uia. Aí, ó, ó. Fala agora. Que Storm Trooper que acerta esse tiro, hein? Hã? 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 Fala, Jut Edson, 1999, boa noite. Grande clássico, amo essa trilha sonora. Muito bom, né? Um capricho sem tamanho, né? Excelente mesmo, cara. Nossa. Não se fazem mais jogos assim. Um cara lá. Vou jogar Molotov, né? Não, tô. Vai de snipe. Snipa. Snipa. Oh! Não, eu mirei primeiro, pô. Olha lá, tirei o cap dele. Muito bom, né? Os detalhes, cara. Rico em detalhes, né? Jogo bom. E agora? E agora, Toloi? Vai ver a cagada que você vai fazer. Deixa eu ver. Não é de medo, pessoal. Ó. Ó, sem mirar, hein? Aí, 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 aí. Tem mais um cara ali. Mais um? Cadê? Tá vindo. Nossa, não encheu nada o kit. Aqui é só um beco. Sei que tinha um cara lá. Não. Nossa, e cadê os tais tanques, cara? Não chega nunca. A gente andou tudo aqui, andamos 10 quarteirão aqui já. Cadê? Você é diferente. Tá vindo, não? Cara! Tira muito life o tiro dele. Tá aí os tanques. Mas como é que eu vou? Nossa! Mas eu só tenho molotov! Tá de brincadeira que tem que ser da molotov, pessoal. Ah, não. Ah, não. Ai, tô preso aqui. Peraí, peraí, peraí. Nem eu cansei, né? Peraí que eu errei tudo. Errei tudo. Acho que deu.
Não é que deu certo? Só na Molotov? Não é possível. É que pode uma coisa dessa? Só abrir minha tela aqui, hein? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá, um foi, né? Aqui não diz quantos. Eu falo todos. Destrua todos. Cara, mas só na Molotov não vai dar. Essa porta não abre. Dropou nada, não? Nada. Tipo, eu só tenho mais duas. Errou. Peraí. Lá vem, lá vem. Uma pracinha aqui. Falhou, cara. Parece. Ó, de primeira. Aqui, ó. Cadê Stormtrooper? Cadê Toloi Trooper agora, hein? Ai, ai, ai. Não, mas tem hora que não pega, cara. Tem hora que o tiro não pega. Aí você quer mirar. Não mira. Uia. E o medo de ter um cara lá em cima com uma bazuca. Ó, tiro no pé. Esse foi bonito, hein? Tiro no pé. Atira na lua que vem a ter. Ó, você viu uns dois caras lá em cima. Tá pegando, tá pegando. Pegou. Cadê o outro? Ali, ó. Na varandinha, tomando um ar. Vou dar tomar um ar. Levou um balaço. Só isso? Ixi, ixi, ixi. Será que dá pra matar na bala? Olha o Tandrilho, hein? Boa noite, Tandrilho. Seja bem-vindo. Chegou os caveirão, falou ali o Luiz Bisomem. Tava demorando, tava demorando. Eu não falei, galera, que uma hora ia ter os caras da bazuca? Ah, acho que dá pra pegar a bazuca dele, né? Deixa eu ver. Não, ué. Não era a bazuca que ele tinha dropado ali? Ai, ferrou, ferrou. Volta, volta. Eu só tô com... Ah, não, tô com quatro agora. Molotovs. Ó, acertei, hein? Cara lá na frente, ó. Opa! Com duas Molotov. Quer dizer, eu tinha dado alguns tiros antes, né? Cadê o cara? Que tava... Isso aqui é atirar no escuro, hein? Ó. Tô vendo nada. Aqui, ó. Viu que só pulou o capzinho dele ali? Atira aí no escuro, acertei. Boa noite, Heitor. Beleza, Heitor. Seja bem-vindo. Salve, César Rodrigues. Tá vendo bem, hein? Ai, ai, ai. Cadê, ó? Mas tem um cara me atirando ainda, ó. Eu não vejo, né? Será que tá em cima? Não, aqui a gente matou os dois, né? Pera aí. Cara, é muito escuro. Tá ali em cima, tá ali em cima, tá ali em cima. Era você? Acho que era. Tá. Ah, beleza. Agora, já, é, agora tem que neutralizar os guardas... Eita! Os guardas da prefeitura. Neutralizar os guardas da prefeitura. Não abre. Pô, me dá um life aí, pô. Só vim aqui. Munição. Life que é bom nada. Dá uma olhadinha nos cantos aqui, né? Tem esse caminhão nada também. Porra, velho. Zero life. Só se eu voltasse lá no começo, que lá no começo ficou um monte, né? Ai. Ah, não. Você entra numa praça aberta. Ué, de onde você veio? O jogo tá me trolando mais uma vez. O cara saiu da onde? Saiu daqui? Ai!
Aí acabou as balas. Acabou as balas. Ai, só que só vou ter o rifle agora. Me... E molotov. Ah, não, peguei. Meu Deus do céu, tô falando, galera, que esse... tô falando que esse jogo trola... Olha lá, e o Janailson tinha falado, ó, tem bazuqueiro aí. Ah, não é possível, cara. Não é possível. Tomar no nariz, cara. Olha o Doug Babisco. Tiro na berinjela é a nova sensação, é isso? Obrigado, Doug. Obrigado pelo apoio, obrigado pelo carinho, tamo junto. Tiro na berinjela. Ó, interessante, interessante. Os caras. Véi do céu, de onde veio esse tiro? Que tiro foi esse, meus amigos? Ah, assim não dá. Xablau. Ai, ai, ai. Falei ao programador ali, ó. Fala, Marcelo Zagonel, beleza. O cara ali, mano. Vou tirar, vou matar ele sem mirar, hein. Ó. Ó. Olha aí, sniper. Sniper. Eita, diacho. Caraca, velho. Então vi um bazuqueiro do nada lá. Ah, para. Já tem molotov só, né? Aqui vai vir aqueles dois carinhas no meio da, do nada, né? Olha, eles ficam desviando ainda, ó. Para de se mexer. Praga, véia. Camperando o bazuqueiro, você viu, cara? Ah, que ódio, meus amigos. Que ódio daquele cara. Não, eu não estava preparado, óbvio, né? Tem um cara, né? Tiro no ombro, você viu? Ele sentiu o tiro no ombro ali. Ainda não peguei, né, a STG. Difícil, pessoal. Assim não dá, hein? Achei que ia pegar nele a explosão. Olha que safado. Cadê? Fugiu. Fugiu. Ué. Ué. Ele tá aprontando alguma peripécia. Ele levou dano da própria granada, né? Acho que foi isso. Ó, peguei de novo munição, mas não... Ah, agora sim. Nossa, só tem 20 balas. Eu preciso economizar a bala dela, né? Tem pouca munição, cara. Opa, peraí, peraí, peraí. Vou tentar juntar munição dela aqui, mas não sei não. Ui. Ultimamente não tô conseguindo mais matar os caras de primeira não. Aí é, aí é. Um safadinho ali. Nossa, me matou. Ah, para com isso. Olha, cara. Ai, pessoal. Terrível. Fala, André Medeiros Teixeira, beleza? É muito Star Wars essa trilha. Sim, é muito parecida, né? A vibe é parecida, pelo menos, né? Ó, dropou um life. Aqui não tinha mais um? Deixa eu ver nesse canto aqui, ó. Ah, tinha sim, ó. Beleza. Então estamos bem, estamos bem. Passa bem. Aí é. Estão pregando fogo já. Eu nem vi o cara ainda. Aqui, ó. Quero economizar bala. Aí vocês falam assim, pra economizar basta mirar. Mirar e acertar de primeira. O cara sumiu. O cara aí. Próximo. Próximo. Não, não tem mais.
Só os dois mesmo. Galera. Tenta mais a Mauser, falou o Walter. Quem que é a Mauser? Essa aqui, ó. Não, não. Essa aqui é a Mauser? O rifle? Deve ser, né? Walter falando, né? Pra ver se economiza o bala. Se bem que só tem mais 19 balas. 19 mais as 5, né? Que já tá na... no pente. Ó! Falou a sniper, galera. Cadê tu? Esse é um tiro no escuro aqui, hein? Ixi. Melhor não, hein? Ele vai vir, não? Tá lá no cantinho. Deixa ele chegar aqui na esquina aqui, peraí. Palhaço. Ó, tem 100 balas, né? Até que tem bastante. Opa, kit médico. Boa. Tem nada aqui. Galera, naquela parte lá eu vou fazer mais um save, né? Porque ninguém merece, cara. Tem um bazuqueiro do nada. Aqui vai ter uns caras, né? Vou avançar por aqui mesmo. Aqui pulam uns caras do teto, né? Cadê? Ah, não era aqui, não? Olha lá. Ó, um tiro. Um, ó. O outro depois foi de brinde. Fala, Play Games. Beleza, boa noite. Fala, Kill. Seja bem-vindo. Faz um save maroto. Vou fazer. Deixa eu chegar lá mais perto. Vou fazer porque, galera... eu não conheço a fase, né? Então, cada surpresa, assim, né? Tá, a gente não veio por aqui, né? Ai, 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 ai. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Ixi, tem um cara aqui atrás, parece. Tem. Meu Deus do céu, ferrou. Ai, ai, ai. Tinha um cara aqui atrás, meus amigos. É porque eu não vim por esse caminho, né? Fui pelo outro lá. Meu Deus do céu. Saí ileso. Vocês viram isso? Não levei nem um tiro desses caras aí. Ó, e dropou um life ali, ó. Pega eles. Guardando bala, hein, pessoal? Aqui, ó. Tá. Quase que encheu, né? Fala, Heitor, só tiro na virilha, rapaz. Você viu? Tô lá, sniper brasileiro. Na última, jogaram Jojo todinho. Agora vão jogar a Thaís Carla pra cima do Toloi. Será? Vai com essa aqui mesmo. Uepa! Puf! Deu um duplo carpado ali. Bonito. Que nota que vocês dão pro salto dele? Ai, ai, ai. Lá não era aqui ainda, né, pessoal? A gente já tava lá na frente, pessoal. Vai assustar sua avó, cara. Opa! Meu Deus do céu. Agora pode voltar a me chamar de Toy Trooper. Onde estava esse bazuca? Era no final desse corredor aqui? Ou não era bazuca? Acho que era granada, né? E o medo? E o medo? Tá, vamos aqui. Deixa eu ver se tem alguém lá em cima. Não. Avançando com calma. Ah! Só escutei o grito. Ah, é aqueles carinha de roupa diferente. Soldado diferente. Nossa. Cara, não dá tempo. Ele tira muito life da gente, vocês viram? Tô morto. Ai, começou.
Começou. Tá vindo. Monstrão tá vindo. Meu Deus. Não sei se fica um cara na metralhadora em cima do tanque. Dá pra gente matar o cara primeiro? Ó. Três tirinhos resolveu a parada. Save. O programador tá... O programador Mark está pedindo um save. Vou fazer um save aqui, galera. Meu Deus do céu. Tá tenso. O jogo chegando no final que tá muito tenso. Salvar estado. Beleza. Tá salvo. Eu tô quase morrendo. Ah, galera, eu percebi, ó. Quando eu faço save, buga o som do jogo. Descobri. Descobrimos. E faz save e buga o som, ó. Tinha um cara aqui, meus amigos. Tinha um cara aqui. Voltou o som. Achei que tinha bugado. Valeu, Guilherme. Obrigado. Obrigado pelo apoio. Mandou aqui o Pix. R$2. O Oscar vai para Março. Torre por tiro na virilha. Esse é o nome do filme. Valeu, Guilherme. Bom nome para um filme, vocês não acham? Tem um que tá concorrendo. Como é que é? Anatomia de uma queda. Ah, tiro na virilha é bem mais bonito, né? Entre tiro na virilha e anatomia de uma queda, qual que é mais legal? Qual vocês acham que faria mais sucesso? Ai, ai, ai. Cacildes, galera. Fala, Churatok. Churrasco de Tolói. Os caras não têm pena. Não mesmo, cara. Não mesmo. Ai, ai, ai. Ai, ai. Aqui que tinha dois caras, né? Na varandinha ali, não era? Lá em cima, né? Ó, lá, pera. Olha lá, ó. Safado. Ah, não é possível. Enrosquei. Desenrosca, homem de Deus. Será que enxerga ele daqui? Enxerga nada, ó. Ó, ó como é que tá meu life. Você acha que vai dar bom? Desce aqui, cê fome. Aqui lembra que nessa esquina vem um cara de bazuca, né? Fila da mãe, cara. O cara tá aqui em cima. Palhaço, te acertei primeiro. Cara, não tem nenhum life aqui escondido aqui. Tá difícil, tá difícil. Like, like, amigos. Falou Rodrigo Biancatu. Valeu, Rodrigo. Ó, aqui vem um cara de bazuca, né? Não era aqui? Ai, ferrou. Tem o cara de lá, hein? Não falei? Cadê ele? Corre aqui, vem. Vem cá, palhaço. Ele não vai avançar, não. Aquela hora eu peguei ele bem nessa esquininha aqui, ó. Ali, ó. Acertei molotov no cara da bazuca. Cara, tô quase morrendo, pessoal. Vai pra lá, tanque, vai pra lá. Vou pegar aqui, ó. Só que eu pego a bazuca do cara, só que eu ganho mais molotov, né? Ih, tem um cara ali. Ai, meu Deus do céu. Não consigo me concentrar, porque... Cadê, cadê? E o life tá como? Na merda, né?
Pera aí que daqui a pouco eu faço um save. Se eu sobreviver essa parte, eu faço um save. Tem um cara aqui, ó. Não. Achava que ele tava aqui. Fala que tem um life aí, pelo amor de Deus. Ó, galera, aqui que tem o bazuqueiro, hein? Tem alguém atirando. Não faço ideia de onde. Um relo. Eu vou pra fita. Cara, nem pra ter um life aqui não é possível. Lembra que isso é um cara aqui da moita? Eu acho que eu vou salvar assim mesmo, galera. Pera aí. Ai, ai, ai. Seja o que Deus quiser. Aqui vem um cara de bazuca. Tô lembrado. Ó, deve vir uns caras de trás aqui, cara. Não faz sentido, pessoal. Dropa um life. Não dropa um life. Ah, tá lá, ó. Meu Deus do céu. Olha, veio tiro de trás. Um cara lá em cima. Efeitos especiais. Você viu, né? Eu me jogando pra trás que eu levei um tiro, né? Fala, Samuel. Boa noite. Trupicou, morreu. Cacildes, meus amigos. Carregar estado. Vamos lá. Presta atenção. Presta atenção. Então vai vir uns caras daqui. Aí tem um cara lá. Ó, só que ele não tá lá ainda. Não tá lá sim. Mas tá de palhaçada também, né? Esse cara... Esse cara tá de palhaçada. Ih. Pera aí. Pera que ele não quis carregar, não. Ah, não. Eu carreguei no lugar errado. É aqui, ó. Ih, galera, tá meio bugando, peraí. Não, tava pausado, tava pausado. Peraí. Cadê você, seu palhaço? Tiro no peito, não morreu. Morreu, né? É, caiu a arma dele e morreu. Tá. Eita! Eita, peraí, peraí. Chegou um outro lá, pessoal. Não, você tá de brincadeira. Eu achava que era só um que eu tinha que matar ali. Nada de life. Nada. Meu Deus do céu. E lá, vamos nós. Ganhei o terceiro olho no meio da testa, falou Luiz Bisomem. Ó, aqui se eu avanço, sai os caras dali, ó. E vai vir um bazuqueiro. Cadê o bazuqueiro? Tá ali, ó. Agora eu sei de onde que ele sai, galera. Ele pula de trás das caixas. Vocês viram? Aê, um cantilzinho pelo menos. Nossa senhora. Se esconde. Nossa, tá aí o bazuqueiro. Cadê você? Palhaço! E agora? Vai vir mais? Será? Molotov. E o medo. Mas daí eu saio assim, ó. Daí eu faço um strafe, né? Vou pra cá, vou pra lá. Jogo. Kit médico. Bazuca. O cara da bazuca. Não é. Ele pegou uma granada. Eu quero quebrar essa caixa. Aê. Véi, que sofrimento, meus amigos. Que sofrimento. Um cantil. Dois cantis.
Parece que eu tô... Ó. Não, agora é neutralizar os guardas da prefeitura, né? Não tem mais tanque, pelo menos, né? Fala, Diego Sam. Esse cara parece o Neo do Matrix. Total, né, cara? Os caras desviam com uma facilidade. Nada ali. Um cara ali. Ué? Bugaram. Mais um, tinha um cara lá. Palhaço. Ih, rapaz. Mais um. Esse morreu no susto também. Corri passos. Ó, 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 ó. Venha. Apareça. O jogo tá me trolando. Eu tô ouvindo voz, não. Tô ouvindo passos. Vozes não, né? Salva? Será? Fala, Janister. Fala, Mario. Calma, morre o dedo no gatilho. Morre com o dedo no gatilho. Sim, você viu, cara? Ele morre atirando, né? Ai! Ele morre, mas morre atirando. Safado, cara. Tá enrustido o danado ali. Vem cá, vem. Vem aqui na esquininha. Vamos conversar aqui. Isso, isso. Boa. Palhaço. Será que eu faço um save aqui, galera? Vamos ver. Ah, tem um cantinho aqui. Tá difícil, hein? Juntar life aqui. Cê é doido. Vou fazer um save aqui, hein? Eu não sou muito adepto de ficar fazendo save no meio das fases. Mas daqui a pouco certeza que vai vir um... Um cara de bazuca. Aí! Neutralizamos, cara. Que era o que a missão pedia, né? Ah, enfia essa sua granada no zóio. Não para de vir guarda. Nada de life. Cara do céu. Tem uns barris ali. Errou. Cara, que medo, velho. Que... Ai, um life. No que pega, salto. Da onde, meus amigos? Alguém anotou a placa, pelo amor de Deus. É aquele cara ali, ó. Safado, cara. Todos os guardas neutralizados. Aí, agora tem que entrar na prefeitura. Cara, cada life que eu pego é um respiro. Eu volto a respirar. Que tensão, cara. Muito tenso. Aqui é a prefeitura? Ai, cara. Podia ter mais um lifezinho aqui escondido aqui no canto. Jogo, pelo amor de Deus, jogo. Tem um aí atrás, não? Tem, não? Ai, ai, ai. Fala, Zairo, joga, beleza. Bora zerar esse jogo. Olha, cara, estamos quase. Só que não sei se vai dar tempo. Não sei se vai dar tempo. Aê! Aleluia! Meu pai. Vamos ver se vai dar tempo, pessoal. Tem o quê? Acho que mais umas duas fases, não tem? Lá, quantos tiros na virilha? 20. Ficamos duas estrelas só. Tô ruim, galera. Tô jogando mal pra dedéu. Vamos salvar. O Maicon Fernandes falou salva. Uma fase e outra, a gente tô sempre salvando, né?
Fala, Priscila Manso, beleza? Seja bem-vinda, sua adepta dos saves. Pode usar! Então tá bom. Ó, a Priscila tá dizendo que pode usar, hein, galera? Tá gostando de jogar com a STG, né? STG44? Ó, tô adorando, cara. Muito boa. Um cara sentado no canto ali? Eu nem vi, ô, Guilherme. Vamos lá. The fight continues. A luta continua, entre outras palavras. Da onde, meus amigos? Ô, oh, Luiz Bison. O pessoal fica anotando as minhas falas, né? Fala, Márcio Gama. Seja bem-vindo. Nossa, onde é que eu tô? Tá. Vamos de STG, né? Tá. Onde é que eu tô? Vamos lá. Missões. Neutralizar os guardas da barricada. Encontrar o mapa do metrô? Do subway, deve ser, né? E entrar no marketplace. Entrar em algum lugar, não sei. Beleza. Acho que essas caixas aqui não quebram, né? Só pra testar, acho que não. Tá. Isso aqui é uma saída? Uma porta entreaberta? Não sai. Que música é essa? Oi! Como assim? Ai, amigo! Ele não atirou em mim? Cadê ele? Ai, amigo! Pô, até que enfim, eu só tinha inimigo no jogo, cara. Agora tem amigo. Beleza! Olha, me ajuda, cara. Olha o cara lá. Não acerta, pessoal. Toloi Trooper. Pera aí. Tem um cara aqui, ó. Pô, cara, esse meu amigo é mais cegueta que... Você não viu o cara ali? Tem uma porta abrindo. Cadê ele? Meu Deus do céu. Eu já perdi o cara de vista. Os caras atravessando pra tu pegar cover. Eu já perdi o meu amigo já. Não, deixa ele que se ferre. Eu vou pegar meus life aqui. Boa noite, Glauber. Seja bem-vindo. Melodia combina com a fase? Ah, é Edith Piaf? Deve ser o André falando. Edith Piaf tocava lá no Resgate Soldado Ryan, né? Olha o Haroldo aí. Olha o Haroldo mais uma vez. Mandando aí pra gente um pixão pra gente. Valeu, cara. 10 conto. Quero ver. É cada tiro uma morte. Então, embora o jogo seja antigo, a RNG é variada. Muito legal, né? Cara, os personagens inimigos, eles têm uma inteligência artificial, digamos assim, né? Muito caprichada, cara. Muito caprichada. Eles sabem desviar dos tiros. Você joga granada, eles chutam a granada. É muito louco, cara. É muito louco. Escuto tiros. Será que o cara já tá lá pra frente? Opa, tem um kitzão médico aqui, ó. Nossa, o cara já me deixou pra trás, é isso mesmo? Não, voltei pro começo. Que burro, Toloi. Pegou o caminho errado. Ouço gritos. Tá pra cá, não vai. Então é pra cá. Cadê ele? A música. Ah, é aqui. Tem uma escadaria aqui, ó. Não tinha visto. E a música? Fala, Anderson. Seja bem-vindo. Eu sou de 82. Abril de 82. Ué, como é que você ficou aí parado? Eu acho que meu amigo já foi pro Beleléu, vocês não acham? Não vi mais ele. Muito bonito esse capote que os caras tomam, né? Peguei a arma dele? Peguei, né? Acho que peguei. Ouço vozes.
Ih, rapaz. Aí, apareceu. Achamos ele. Tava perdido, moço. Ih, tô doidão. Peraí, tem alguém ali. Ó, um tiro, hein? Um tiro. Deixa o barricado. Ah, uma foi. Uma barricada. Que isso? Acertei meu amigo. Não era meu amigo aqui? Eu acho que eu matei meu amigo. Da onde? Ah, tá aqui em cima. Caraca, que filho da mãe. Nossa. Mas não acerta. Olha o quanto de life que ele me arrancou. Miserento, cara. Lá não passa, né? Esse negócio aqui. Quebra não. Cara, acho que eu matei meu amigo aqui, né? Eu não consigo pegar a arma dele, ó. Ouço vozes. Antes eu consegui ouvir os passos dele, mas tem uns que não dá pra ouvir. Espera só um pouquinho. Vamos ver o que tem nesse beco aqui, ó. Mais inimigos. O cara tá cheio de gente. Alô, pessoal, querendo saber quem que é o mais jovem da live, é isso? Quem que é o mais novo da live aí? Ó, Priscila tem 32. Quem dá menos? Fala, Douglas Amorim. Beleza? Boa noite, jogão. Vamos ver se hoje eu consigo terminar, hein? Cadê o cara que tá atirando? Tá ali, ó. Tiro na fuça. Não abre. Tirando tanto assim, né? E a musiquinha rolando. Muito engraçado, cara. Ó, é o amigo de novo, né? Ué, tá triste? Parece que ele tá triste, pessoal. Então mete bala aí pra dar uma melhorada. Ver se melhora os ânimos. Ih, sai da minha frente. Vai, aço. Ah, ali... Nossa. É que ali tá a ponto 50, né? É isso mesmo. Aqui tem a ponto 50. O que foi isso? O cara da moto. Como assim? Jogou uma granada ainda. Tá vivo ainda? O cara saiu de moto de trás da barricada, pulou a barricada, me deu tiro. Digno de filme de Hollywood. E meu amigo morreu de novo. Opa, beleza, pessoal. Olha aí, ó. Essa live é geriátrica, olha os caras, velho. Não, ó, o Heitor tem 28 ali, ó. Que história é essa, olha lá, ó. O Jorge Henrique tem 29. O Jude Edson também 28. O programador Max... Como assim, Luiz 18? Não, que história é essa? isso não vale. Não, tem gente jovem aí sim, ó. Quem disse que é geriátrico? Mais uma moto. Cadê? Nossa, passou aqui... Foi embora.
Será que vai voltar? Vai voltar. A moto veio pra cima de mim. Você é doido, cara. Meu Deus do céu. Ó, vi um lifezão, beleza. Caraca, velho, o cara da moto muito louco. Cara, aloprado total. Tá, a gente tem que neutralizar. Ainda tem que neutralizar mais barricadas. Total enemies. Ó, apareceu uma contadora aí. O total de inimigos neutralizados, 29. Olha lá, o Marlos disse que tem 34 e é virgem, falou. O Fábio Lima tem 40. O Junior Guerra disse que tem 16 aí, ó. O Junior Guerra tá ganhando aí. Mais jovem. Quem que atirou? Já tem um cara ali em cima. Qual que é o inimigo? E é que eu não consigo acertar lá em cima? Ai, tem um cara aqui. Só faltava o lado de cima ser o amigo. Aí ferrou, né? Não dá pra ver direito. Meu Deus do céu, para com isso. Como é que eu vou fazer pra jogar esse troço? Meu pai. Vamos tentar, né? Será? Matou! Até que eu tô bom de mira. Ai, mais um. O que é isso aqui? Ah, é a lâmpada. Nada a ver, achando que era um item que pra eu pegar. Ó, que tava tirando ali, eu acho que era um amigo, cara. O Fábio Lima, sou da geração do Tolói. Ó, Pipoca Patrick tem 36. Ó, esse cara que se jogou coquetel era o seu amigo. Como é que eu ia saber, né, Jude? Como é que eu ia saber? Eu vi que eles estavam duelando. Só que no, como eu não vi o cara que tava embaixo e não vi o cara, né, não consegui identificar o cara que tava em cima, falei, na dúvida, taca ali pau. E a música continua. Mais uma moto. Ai, é. Cadê? Cara, muito legal, ele estacionando. Aí o amigo de novo aí, ó. Ah, eu tô cheio de amigos. Isso que é bom. Cadê, cadê? Olha lá, olha lá. Ai, tô burro, cara. Eles morrem muito fácil. Cadê? Ai, ai, ai. Qual controle tá usando? Perguntou o Tom Gonçalves. Eu tô usando esse daqui, ó. O de sempre, na verdade, né? É um 8-bit Duo SN30 Pro. Que vem, né, com todos os... Ele vem, tem o formato do Super Nintendo, né? Mas também tem L1, R1, L2, R2, né? É isso. E os analógicos também, né? Muito bom. Essa aqui é a versão com fio, né? USB. Muito bom pra jogar no computador. Recomendo, galera. Recomendo. Muito bom. A controle da 8-bit Duo. Nossa, pior que a música fica alto, né? Aí é... Onde é que eu tô me metendo aqui, pessoal? Tem que baixar? Tô me esgueirando aqui. Aí é. Ouvi passos. Vai mais um pouquinho. Mais um amigo que eu quase metralhei ele de novo. Vai pra frente, cara. Esse cara é muito avoado. Muito distraído. Tá vivo? Pega por causa da grade ali, né? O cara ia morrer já? O cara não dura 10 segundos do meu lado aqui, cara. Ai, ai, ai. A música tá enjoando, falou o RC, meu Deus. Peraí, ouço vozes. Mais gente aqui em cima, será?
Pra lá eu não fui ainda, né? Opa, tem uma passagem aqui, deixa eu só ver aqui. Não vai ter nada, né? Tá. Pra frente. Esse controle aqui, se não me engano, galera, pra quem tem Nintendo Switch, acho que ele também dá pra jogar no Nintendo Switch. Se não me engano, o Nintendo Switch tem uma entrada USB, não tem? Ai, ai, ai. Ele tá atirando. Um safado. Tá morto. E também, claro, pra quem é... pra quem conhece, ou enfim, né? Quem quiser saber mais informações, também tem a versão Bluetooth desse controle aqui, né? Que daí não tem o fio. Nossa! Eu soltou uma granada, hein? Largou uma granada. Aí, claro que a versão Bluetooth dele é mais cara, né? Só que daí você consegue sincronizar até com o Android, né? Você pode jogar no celular usando esse controle daí. Isso é bem maneiro. Tá, estamos aqui. Pra cá, né? Tô avançando. Não, ainda faltam neutralizar algumas barracas. Algumas barreiras. Opa, kitzão. Eu não quero abrir a porta. Ele acha que eu quero abrir a porta. Cara, não tem fim essa fase. Com certeza vai ter uns caras atrás daquelas colunas ali, né? Nossa, tem três lá. Já era, nossa. Quase não tá enxergando. Ai! Como assim? Não morreu. Caiu o capacete, mas não morreu. Olha lá, o Heitor disse que tem um Ipega 9078. Esses controles da Ipega eu não conheço. Já ouvi falar, mas não conheço. Ah, eu tava sem munição, galera. Olha, eu nem tinha visto. E a mulher cantando. Deixa eu ver o que esses caras estavam escondendo aqui nesse cantinho. Que isso? O mapa. Ah, o mapa do metrô. Um cara aqui em cima? Eu vi vozes. Ouvi vozes. Ah, tá ali, ó. Pior que depois que puxa a mira. Pegou na parede. Cara, meu life tá muito ruim. Dá munição aí. Não, munição de rifle. Não quero munição de rifle. E pega é bom pra celular, falou o Heitor ali, ó. Mas o HBT do também, cara. Eu tenho também o... Esse aqui é Bluetooth, esse que eu tenho aqui, né? Esse aqui é o formato do Mega Drive, né? Seis botões. Esse aqui é Bluetooth. Esse aqui você sincroniza com Android, sincroniza com com PC também, né? Com notebook. Joga que é uma beleza, cara. Zero lag, inclusive. É zero lag. Ó, tem mais uma descida aqui. Ah, tem duas... Ah, aqui é o metrô. Galera, mas eu tô achando que eu deixei coisa pra trás, hein? E a gente já tá aqui. Deixa eu ver aquela mensagem dizendo que... Ó, você deixou coisa pra trás. 24 balas. Ah, não. Pegamos mais 30. Opa. Fala, Leandro Felipe. Palhaço. Valeu, Leandro. Muito obrigado pela sua inscrição. Seja bem-vindo aí. Tem um cara... Não. Ninguém aqui. Tem um cara pra cá. Tá nada aqui. Galera, eu tô achando que eu deixei um bunker pra trás. Ó, oh, pareceu uma entrada de um cinema aqui, né?
Como assim? Onde veio esse tiro? De trás? Peraí. Tem algo errado. Deve estar lá em cima. Cadê? Direita. Não tô enxergando, galera. Ah, é muita muita sacanagem. Tá lá, ó. Ó lá, galera. Olha a altura que o cara tá. Nossa! Ele bateu ali em cima e ainda caiu aqui, cara. Que doido. Que doido isso, cara. Que da hora, velho. O cara caiu de um jeito. Munição de rifle, né? Queria munição da... da STG. Começar a ter que... matar os caras com o Molotov. Nossa, eu joguei lá do outro lado da esquina. Cadê? Tá lá o cara, ó. O cara só dá uma gingadinha. Ah, ele tá pilotando a... mais pro lado, tô lá mais pro lado. A ponto 50, né? Ó, já sumiu outro cara ali. Quem assumir, morre. Quem assumir a metralhadora, morre. Ah, não, lá vem a moto. Cadê a moto? Tá ali. Ah, achei que esse era o último, hein? O último bunker, né? Que a gente tinha que neutralizar. Será? Mas não apareceu. Ah, apareceu. Olha, não. Completou, né? Completou. Neutralizar os guardas da barricada. Ó, 59 a gente já matou, cara. E agora, entrar no marketplace. Não faço ideia onde é que fica. Vamos seguir em frente. Meu Deus do céu. Quer ver? Eu tô jogando Black do PS2. Vou jogar, Heitor. Com certeza. Delta Force do PC, falou o Arian. Vou trazer, Arian. Esse é o jogo. Eu cheguei a jogar naquela época o Delta Force, mas muito pouquinho, cara. Eu não tinha ele no meu PC, acho que eu joguei na casa de um colega. Eu lembro muito bem. Vou ver mais mensagem de vocês aqui. Fala, Kelvin Dias, salve. Como é que é? O Lucas Costa Jr. falou, tem pra celular também, porém dá pra jogar até a terceira. Acho que tá... Ah, você tá falando do Huntdown, né? Eu vi você falando do Huntdown. Muito bom o Huntdown, eu tenho ele aqui também. Muito gostoso de jogar. Não zerei, aliás, não. Acho que não passei poucas fases. Tem que voltar a jogar ele. Aí dei uma parada. Huntdown muito bom mesmo. Ai. Pelo amor de Deus, meu amigo. Não me faça uma coisa dessa, galera. Bem na entrada do marketplace aqui, ó. Ah, aleluia. Cara, bem escondidinho ali, vocês viram? Como é que é? Valeu, Churato CC. Muito obrigado pela presença. Já vou dormir. Valeu, cara. Bom descanso, hein? Ó, uma estrela, pessoal. Tô indo de mal a pior. Tiro na virilha, 17. Foi pouco tiro na virilha, né? Vamos lá. Quantas fases ainda tem, será, hein? Me brabo. Que é isso? O Zairo joga perguntando se eu for fazer uma homenagem ao tio Akira Kurosawa, né? Que morreu ontem. Então, eu já joguei um jogo do Dragon Ball aqui, né? Mas assim, fazer uma live em homenagem não vou fazer não, né? Aos poucos vou trazendo jogos de Dragon Ball. Pode ter certeza. Tem aquele do GBA que a gente jogou uns trechinhos aqui no canal. Achei fantástico, muito bom. É, né, acho que era Dragon Ball Advanced o nome, né? Muito bom. E tem vários outros que ainda quero conhecer, né? Mas não vou fazer uma live em homenagem, coisa assim não, né? Vi que vários canais já fizeram, inclusive. Meu Deus, a fase começa como? Começa como? Frenético. Nem deu tempo de eu ver as missões aqui.
Ou Everton, eu quero ver os dogs. Akira Toriyama. Não, eu já tô trocando até o nome do cara, ó. Kurosawa, não sei de onde que veio esse nome. É Akira Toriyama, né? Kurosawa é do cinema? Anota aí, galera. Toloi falou que vai fazer uma homenagem pro Akira Kurosawa. Valeu, Igor. Muito obrigado pela presença. Amanhã assisto o restante. Boa. Valeu, cara. Boa semana pra você também, hein? Bom comecinho de semana, hein? É, galera, pra você ver como é que eu sou fã do cara. Nem sei o nome, nem sei falar o nome do cara direito, né? É que pra você ter uma ideia, o Dragon Ball assistiu, acho que só o comecinho lá da série clássica, né? Do Goku pequeno. Eu não assisti mais nada. Não assisti mais nada. Toda a série Saiyajins, como é que é? Dragon Ball Z. Eu não assisti, cara. Valeu, Dindo. Mandou um pix de 2,70. Tô aí, mandou um abraço para os meus filhos. O Kiko, o Lindinho e o Zinho. Valeu, Dindo. É óbvio que eu ia trocar a ordem aqui. Lindinho, o Zinho e o Kiko. Muito obrigado aí, cara. Valeu. Obrigado pelo apoio, pelo suporte aqui ao canal. Não foi dessa vez que eu caí na pegadinha. Os caras sempre tentando me trollar, sempre. E agora, tem duas passagens. Tá, vamos lá. Encontrar a Panzerfaust e a bazuca, né? A Panzerfaust e a bazuca. Encontrar o nosso contato. Meet contact, é. E escapar nos túneis, pros túneis do metrô. É isso? Fala, Lorde Castelo Branco. Muito obrigado pela sua presença. Seja muito bem-vindo. Galera, essa aqui não é a última fase já? Tô desconfiado. Vamos lá, vamos lá. Peraí. Eu não sei pra que lado que vai. Tem dois caminhos. Ai. Bom, dá uma olhadinha pra cima. Nossa! Eu tenho que encontrar a Panzerfaust, que é a bazuca, né? Ó, a munição eu já achei. Ah, não, já achei ela aqui. Tá bom. Boa. Então era no beco. Então fechou. Tô lá esperto. Ai. Chegou no cabaré? Que isso? Ô, louco. Akira Kurosawa, autor de Dragon Ball X aí, ó, viu? É Toriyama. Ah, tamo numa pracinha. Tem mais coisa ali pra pegar. Esse barril acho que não quebra, né? Quebra, mas não tem nada. Não tem como pegar mais aqui. Peguei bala da STG, boa. Só tem um kit de... Ah, tem uma passagem aqui. Eu não queria pegar o kit. Não queria pegar, né? Porque ele enche bastante. Um cara lá de boa. Ah, é o amigo, né? Oi. You made it. Long live Germany! Eita! Ele me colocou, não foi numa enrascada, galera. Olha só que palhaço! E chamou o tanque ainda. Isso, Toy. Morri, pessoal. Que sacana, cara. Que sacana. O cara me colocou nessa. Vocês viram isso? Amigo da onça. Ah, não é possível. Mas tudo bem. Era bem no comecinho, né? Agora eu vou ficar esperto com aquele cara. Poxa vida. Traíra. Judas. O cara não Judas. Nossa, me ferrou aqui, cara. Você encontrou a Panzerfaust. Então será que eu tenho que matar ele? Então já vou matar ele, pô. It's a trap. Você tá maluco? Uita. Desenrosca. Ali tem mais coisa pra pegar. Ali tem um life, é bom lembrar, né? Vou matar esse cara já, então. Será que dá pra matar ele? Dá, ó. Nossa senhora, já pula a galera. Eu não sei se aqui é o melhor lugar de eu esperar o tanque. Caramba, pessoal. Isso, eu uso a arma errada. Não. Vai morrer.
Não erra o tanque. É fácil falar. Tem outro, já tem outro. Eu só tenho uma. Ferrou, ferrou, ferrou. É, onde é que tem mais munição da bazuca? Vou jogar molotov no tanque, será que dá? Vou correr lá naquele life lá. Nossa, pulou um cara ali. Fala, Giuseppe! Muito obrigado aí, Giuseppe. Mandou pix pra gente R$2. Ih, rapaz, fiquei no beco, ferrou. Ferrou. Ferrou, pessoal. Ferrou. Pulou, tá? É isso aqui, não é, ó? Isto. Isso, ó. Só precisa acertar. Safado, cara. Até eu chegar na arma que eu quero. Meu Deus, mais um. Ah, não é possível. Não é possível. Entra aí, entra aí, entra aí. Aí, ó, mais munição, beleza. Life. Aqui é de boa, porque é um corredorzinho. Acertei o cara. Fica aí dando, marcando bobeira aí, vai. Só esperar ele passar. Acho eu, né. Ah, não é possível. Nem que seja na molotov. Ah, isso não para de sair gente, cara. Até trocar a arma demora muito. Não! Cara, o controle é muito sensível. Não morreu ainda, não destruí. Vê se agora pega. Deixa eu ver. Tá no modo kamikaze? Ai! Cara, que raiva dessa parte aqui, cara. Existe uma tática chamada esconder e sobreviver. Olha o Giovanni tirando sarrinho de mim aqui, ó. Volta aqui, praga. Não rebenta, cara. Será que tem que ser na bala, então? Vou pegar ele de costas. Ué? Achei que tinha destruído. Ah, ali, tem mais munição ali, ó. Até eu mirar, meu drone. Aê! Boa! Heavy Machinga! Não, precisa de mais munição, pô. Tá feia minha situação. Tô só com rifle aqui, ó. Tá. Beleza. E escapar. Agora só preciso escapar? É isso? Ah, agora vem a parte difícil. Vou até fazer um save aqui, porque eu estou sentindo que o pior está por vir. Certeza, né, pessoal? Ah, não é possível. Apertei o botão errado. Ai, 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 ai. Pera aí. Fala, Zaqueu! Galera, apertei o botão errado. Ele fez load. Não! Pera aí. Deixa eu entender se... Não, mas dá pra recuperar do cartão. Nossa senhora. Eu esbarrei no botão errado aqui, pessoal. Ai, não é possível. Deixa eu ver, ó. Ah, desfazer, carregar estado. Pera aí. Ué.
Peraí. Desfazer. Ué, mas não desfaz, Jacho. Que droga, cara. Parabéns, falou Giovanni. Eu esbarrei no F1, era o ESC que era pra perguntar. Eu nem sabia que F1 carregava. Ué, ó, tem esse estado aqui. E esse aqui, pô. Não, tá no mesmo, né? Ah! Tá, se... Deixa eu voltar pro... Deixa eu ver. Nem sei onde é que eu tava aqui, cara. Se eu pegar... E da kit aqui... Are you sure? Yes. E fizer load lá do cartão de memória. Vixe, deu ruim, falou o Corujão. Dá Ctrl Z. A conta... Não, eu fui com a mão em cima do ESC aqui e esbarrei no F1. Aí nem sabia que F1 carregava, cara. Pera aí. Se eu vier no cartão, a gente começa no começo daquela última fase. Né? Acho que é isso. Nossa senhora. Hoje é não... Hoje não, meu Deus do céu. Não, é só eu aprontando mesmo essas coisas, né? Só eu pra aprontar essas coisas, pessoal. Sério mesmo? Sério mesmo? Deixa eu ver. Vendo que eu vou... Sair, peraí. Lascou, Tolé, falou Fábio. Dá Alt F4. Deixa eu ver, tem que ser naquela fase ali que a gente tava, né? Foi o último save. Modo Rubens Barrichello. Cara, eu fui com a mão assim, pá, esbarrei no F1. Aí nem percebi. Nossa senhora. Era pra ser, tinha que apertar o ESC, né, pra acessar o menu. É, ó, mas é a mesma fase. Beleza, beleza, beleza. É. E lá vamos nós. Ô, oh, tristeza. É assim mesmo. Toma ali susto. É aqui que a gente vai pegar. Agora eu tô esperto. Tô esperto. Oh, meu Deus. Volta a cara. Pum. Um tapinha. Agora a gente tem que dar um cacete lá no nosso informante. O tanque já tá aí, não? Ó, o carinha só esperando, né? Pior, pior que não. Pegou no concreto. Sai correndo! Ah, não era vocês que eu queria, pô! Ah, tudo bem, vou ter chance. Essa foi ótima, cara. Tiro na fuça. Você viu a bazuca chegando? Eu nem tive tempo de pensar. Essa foi boa, cara. Essa foi bonita, fala sério. Essa foi muito bonita. Tomou um tiro, um balaço na fuça. Pô, cara, qual é a tua? Olha! Abusado. Rapaz do céu. Tá ficando, a fase tá ficando cada vez mais difícil. É que deve vir uns caras aqui. Não, beleza. Mas eu ainda prefiro vir pra esse canto aqui. Deixa os caras virem. Desde que não solte a... Não, deixe... Meu Deus! Aí o informante aí, o safado. Ah, não, tinha mais um. Cara, é muito ruim de trocar a arma. Porque você tem que passar por todas, né? Ah, vai se ferrar. Vai se ferrar. Porra, velho, agora eles estão muito abusados.
Não pode isso, galera. Muito abusado. Vocês viram isso? É culpa da inteligência artificial, também acho. Será que é melhor ficar em outro lugar? Deixa eu pensar. Aqui de frente não é uma boa não, né? Porque o tanque vai me regaçar. Acho que melhor é ali mesmo. De onde o tanque vem? Acho que abre aquele portão ali, né? Ah, só não vacilar, né? É só não vacilar. Ah, lá é fácil. Aí vindo o Tolói, quero ver fazer. Ou eu posso esperar aqui também, ó. Porque o cara não... Eles não conseguem atirar aqui. Tipo assim, bazuca que eu tiro, né? Eu não lembro se tem uma hora que para... Acho que tem uma hora que para de vir soldado, né? Esperar mais um pouquinho. Acho que ainda tem mais um ali. Ele meio que anda junto com o tanque, né? O tanque só me esperando, ó. Deu o cara da bazuca. Ué, cadê o cara? Ah, ele tá lá atrás. Beleza, resolvemos essa parada. Não tô lá. Meu Deus do céu, chegou mais um cara chato. Não! Procura duas vezes. Toma molotov. Toma tiro de sniper. Cara, até trocar, velho. Tem 19 balas. Me dê munição. Olha o tanque. Ah, não. Tá lá ainda. O tanque tá sem som. Fala, Wagner Fernando. Valeu, cara. Parece um episódio de desenho do Papaléguas direto na cara. Você viu, cara? Ai, velho, eu não esperava aquele tiro de bazuca lá, cara. Não para de vir, né? Só tem mais um tiro. Ah, cara, ó. Eu saco a bazuca, parece um cara. Isso, ó, joga na parede. Isso, joga no teu pé. Ferrou. Ah não, tinha mais um. Mais uma munição. Ai, ai. Pra ele voltar, né? O bagulho não morre, não é possível. Não é possível. Tá fumaceando, tá esfumaceando. Tá mirando em mim, né? Aleluia! Ah, já tá vindo mais um, né? Pra variar. Corre! Zero munição. Ferrou. Aqui é o Rambo, meus amigos. Aqui é o Rambo. Tá. Era aqui que... Deixa eu ver. Era agora que eu ia fazer o save, não é?
Ai, ai, ai. Modo kamikaze. Cassilds. Valeu mais uma vez, Wagner Fernando. Obrigado pelo superchat. Ó, galera, agora eu vou dar save. Vou apertar certinho o ESC. ESC, beleza. Salvar estado. Beleza, tá salvo. Rapaziada. Eu acho que tem até uma tecla de atalho pra fazer o save aqui, que eu não sei qual que é. Só sei que F1 carrega e não era o que eu queria aquela hora. Tá. Agora a gente tem que escapar. Só com essas balas. Meu Deus. O homem pulou do nada ali. Deve ser aqui. Vambora! Vambora, galera! O save é o quê? Ctrl Alt Del? Nossa! Será? Uma combinação meio nociva essa, hein? Nada aqui. Me dê munição, jogo, pela... Nossa! Será que tá pegando, hein? Não pega! Ai, acabou o Oscar! Só ano que vem! Aleluia! Pois vou dar uma conferida. Ver quem ganhou os Oscars. Tô com pouca bala. Pra fugir. Não vai ser fácil. Que isso? Avião! Ué! Alguém entendeu? Simples assim? É, caiu mais no jogo 1. Alguém entendeu? Veio um avião, bombardeou. É isso? Ô louco, mano. Exagero da parte dele, vocês não acham? Será que eu tenho que derrubar aquele avião? Como é que é? Mandaram até um avião. O que, que eu faço com aquele avião? Joga muito bem, falou Jefferson. Boa. Boa, Jefferson. Vamos por aqui. O que, que eu tenho que fazer lá, galera, com aquele avião lá? Até ataque aéreo eu tô recebendo aqui, galera. Ah, para com isso. Meu pai. Esqueci daquele cara do canto, né? O que eu faço? Volto aqui pra esquerda? Olha lá. Quem tem que fazer? que tem que fazer, galera? Você tá maluco? Você tá doido? Eu não entendi, foi nada. E daí você tenta correr, o troço enrosca. Tem um beco. O Alexandre falando ali, ó. Tem um beco pra ficar ali. Pepe, já tirei a vela. Mira lá, cara. Tem um beco. Tá, então entra à direita ali, né? O Alexandre tá falando. Nossa. Barulheira. Aquele cantinho ali, ó. Eu entro ali, será? Olá. Será que é o primeiro aqui, ô Alexandre? Que doido, velho. É o primeiro? Vou entrar no primeiro aqui, hein?
Tipo aqui, assim? E aqui também, ó. E aqui também. Tô vivo! Tô vivo! Ai! Tem uma metralhadora aí, metendo fogo. Cadê? Esses palhaços aqui, cara. Olha o cara da bazuca. Afe Maria! Não fica na rua. Será que vai ter mais? Acabando a bala. Ah, esse cara tinha uma bazuca, velho. Carrega, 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 carrega. Nossa, que sorte que eu dei agora, hein? Moto Stormtrooper, exatamente, cara. E agora? Vai vir avião de novo? Errou. Se vier avião. Tô frito, tô frito. Vai virar a noite? Não, espero que essa seja a última fase. Não é a última fase, galera? Quem conhece o game? O tiro sai tudo torto. Cantil. Mais um cantil. Não, não, não. O cara querendo tomar distância pra me tacar bazucada. O cara fugiu, vocês acreditam nisso? Que isso? Achando que aqui é briga de bazuca, meus amigos. 5 balas não. Mais um bazuqueiro que a gente eliminou com bazuca. E agora a briga vai ser no Molotov, meus amigos. Pensando o quê? Ai, ai. Sinto que vou me ferrar. Tem um cara lá. Era bazuca? Não. Ai, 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 ai. Escuta o tanques. Foge, Tolan, foge. Olha, mais um de bazuca. E agora? O tanque vai vir aqui, não? Hoje não, palhação. Nossa, tá difícil de mirar aqui, hein? Eu vou cansando essas horas da noite, assim, pessoal. Daí... Ali o tanque. Ai, socorro, socorro. Tem que passar por ali. E eu gastei tudo a munição da bazuca, e daí? Ah, aqui gastou nada, tem bastante. Galera, quando eu quero que vire só um pouquinho, vira um monte. Oi. Por que que eu não consigo... Ah, não, pegou. Ah, tá. Ele conta como... munição, né? As bazucas que estavam no chão ali, né? E agora, rapaziada? Tô vendo aqui pelo canto. Aí, não fala que tem um bazuquinha lá na frente, não, pelo amor de Deus. Ah, atirar nos trilhos do tanque, falou o Giovanni. Na esteira dele, né? Morreu? Acho que morreu. Ai, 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 ai. Onde você surgiu, cara pálida?
Ah! Nossa, que lugar estreito. Ó, oh, o boneco nem passa. É tão estreito que é. Parece que não ficou um life por aqui. Meu Deus! O cara de bazuca ali atirou no pé. E o medo de sair aqui? E o medo? E o medo? Ali, ali tá a estação do metrô, não é? É, ó, aqui é a estação do metrô. Tem um cara lá me perseguindo. Não! Olha o meu life! Ai, galera, será que eu não acho um life aqui pra trás? Não é possível. Olha isso. Boa noite, streamers, gamer, PSX. PSX11? Não, PX11. Seja bem-vindo aí, cara. Esconder é viver, falou Giovanni. Ai, galera. Eu tenho certeza que ficou life pra trás aqui, mas eu não sei aonde. Pera aí. Que terrível isso. Que sensação do tipo... Aqui, ó. Ah, não. Aqui é a munição da Panzer. Ah, droga. Sai! Como é que enrosca assim, cara? Ó, aqui era aquele comecinho lá, né? O Molotov só. Não, mas ficou life. Não é possível. Pra cá não ficou. Vou até o fim do mundo atrás de um life. Muito estreito, nem passa. Você viu, Giovanni? Os caras ficam só observando o que, que eu falo. Aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Eu acho que se duvidar tem mais de um até. Ali é munição. Aqui dentro, será que eu peguei tudo? Eu peguei, né? Fiz a limpa. E aqui o do cantinho também peguei. Então vai assim mesmo. Lá eu peguei também. Aqui na praça. Vocês estão de brincadeira, rapaziada. Tenso demais esse final aqui, hein? Agora vai. Não, mas a gente tem que entrar no metrô, não é? Tem que fugir no metrô. Você acha que vai ser fácil? Vai estar cheio de gente nesse metrô, certeza. Botão errado. Vamos ver como é que eu me saio. Deixou o life pra... É, então, eu fui lá pegar, Jean Carlos. Só tinha aquele, cara, só achei aquele. Um lifezinho. Não tem nada. É aqui mesmo. Essa passagem estreita que só ela. Posso fazer um save aqui, pessoal? Ai, galera, eu tô muito desconfiado. Tenho certeza que eu vou morrer ali. Um cara lá. Cadê? Entra aí. Ah, galera, era só descer isso aqui? Ah, tava fácil. Ai, ai, ai. Era só descer aqui. Eu achei que ia ter que sair, pegar o trem ainda. Deixa eu ver se tem mais missão. Marketplace, Operation Marketplace. Duas estrelinhas só, hein? Vamos salvar. Meu Deus, tem mais uma fase pelo jeito. Tô com sono, fiz a mulher acordar pra fazer café. Tá brava, o Junior Guerra. Mas também, Junior, você vai mexer com a mulher? Você tá doido? Você tá doido? Fala aí, Ayrton Almeida, sorte. Valeu, cara. Tenso demais, pessoal. Pelo amor de Deus. Eu não vou conseguir dormir, não. Continua. Deixa eu ver. Tem mais uma fase? Tem, né? Claro que tem. A luta continua. Deixa eu ver.
Imagino que seja a última, hein? Vamos torcer pra que seja a última fase, não é possível. Tá. Olha lá, ó. Pegar a agenda do trem, é isso? Destravar as portas do trem, depois o quê? Divert first train track, depois divert second train track. Train track, isso é um trava-língua. Isso aqui eu acho que é mudar a direção do trilho, não é? Divert first train track. Eu acho que é. Eu acho que é isso. Ah, agora a gente já tá no metrô. Rifle rounds. Ai, ai, ai. Mas como? Calma. Acabei de chegar na fase, meu amigo. Meu Deus do céu. Minha arma sumiu. Tá. Ô, louco. Que isso, gente? Os caras vêm me metralhando de lá da ponta até aqui. Olha o regaço que fez. Vai passar raiva nessa, falou o João Carlos. Ai, ai, ai. Caramba, olha só o nível dessa fase. Não acerto, pessoal. Tá vivo. Vou ficar esperando aqui. Ih, pior que não, acho que não vai parar de vir soldado, né? Já tô vendo tudo, já. Tô vendo tudo. Olha isso! Olha isso! Esta fase é impossível! Descobrimos! Bazuca neles? Meu Deus, galera! O que tá acontecendo? O jogo quer se vingar de mim. Isso, bazuca neles. Eu acerto em mim mesmo. Tem que melhorar a precisão, falou o Fábio Lima. Cara, não sei, eu acerto o meu próprio pé com a bazuca. Cara, que o analógico vai muito, cara. Olha isso, velho. Impossível. Não dá, não. Tem jeito, não, pessoal. Isso aqui foi feito... Não, você não vai zerar, não, né? Jogo feito pra não zerar, cara. Train doors unlocked. Tá, abri as portas do trem. Meu Deus do céu, pessoal. Olha isso. Tipo, o jogo, até as fases anteriores, era sopinha, digamos. Agora... Olha lá, não vai, acho que não vai parar de vir soldado, né? Pra onde que eu vou? Vou subir lá, né? Aqui não abre. Tá, se eu manter uma distância deles aqui, deixa eu ver. Duro que se não parar de vir soldado, ferrou, né? Tá, temos que entrar no metrô. Ai! Fela da mãe, cara. Impossível, impossível. Olha isso. Óbvio que não vai ter life aqui. Ou vai? Vai. Cara, olha essa fase que da hora, meus amigos. Olha essa fase. Tipo, eu vou avançando dentro do metrô aqui. Olha o trem, tá andando? Ai.
Meu Deus, meu Deus. Os caras correndo que nem uma barata tonta é o melhor, né? Tenso demais. Tô até com medo de avançar. Ué, essa tá travada? Ah, tem que dar um... Ah, o trem tá parando. Tô com medo de olhar pra trás. Ó, tá fechada de trás também. Tô tenso de novo, falou o programador. Tá. E agora? Sai aqui? Socorro, não tô vendo nada. Vai atirar na sua avó, seu safado. Aqui, ó, parado aqui, ó. Não, não. Ah. Me arrancou tudo life. Tá, o que eu tenho que fazer? Ah, tem que fazer o Divert Second Tracking. Cara. Passa um fujão ali. Tenso demais, meus amigos. Você é louco. Faz save? Vou fazer por sugestão de vocês, porque eu acho que eu vou precisar mesmo. Faz save. É a música. A música tensa demais. Só não é pra voltar pra dentro do vagão, né? Cadê o outro? Nossa, o cara se abateu. Pô, que saudade da primeira fase do Medal 1, com certeza. Com certeza, cara. Você tá maluco? Ah, lá. E agora, sai pra esse portão? Como é que é? Ué? Uai! Vai pra cá! Um life aqui! Que escuridão, mano! Travado aqui, pessoal. Não consigo sair daqui. O quê? Nossa senhora. Eu fiz os dois trem bater, é isso? Ai! Mata não! Me! Caramba, rapaziada, vocês viram isso? A gente fez os dois terem colidir, né? Porque a gente desviou a direção dos trem, né? Dos trilhos, que era a missão, né?
E os caras desesperados falando, para, desliga isso aí, não sei o que, não sei o que. Meus amigos, vocês viram que doido, cara. E se eu morresse ali naquele final que veio o cara atirando ali? Tem que começar tudo de novo? Ah, não acredito. Fear and anguish turned to joy and elation as the last German forces evacuated and the first Allied tanks appeared. What had seemed impossible to even dare think in the darkest days of the Blitzkrieg had unbelievably come true. O jogo não dá respawn, falou o Davi. Eu achava que eles não iam parar, Davi. Ah, paz. Não, agora imagina, é verdade, o Giovanni falando. Imagina, será, né, antigamente sem save state e sem o cartão de memória também, né? Imagina se você não tivesse um memory card, você tinha que jogar de ponta a ponta, né? Boa noite, Jorge Júnior. Ai, galera. E agora acabou, né? Ou não? Save. Ai, ai, ai. Valeu, Corujão. Olha só que assim, ó, parece que não acabou o jogo ainda. Mas esta era a última fase da sétima missão. Vou sobrescrever aqui. Ó, ainda tem 15% de jogo, pessoal. Sem memory card era insano, né? Imagina. Agora vem um dos cachorros, falou o Giancarlo. Léo Sigma, cadê a fralda geriátrica? Vazou tudo aqui, ô Léo. E galera, não é que tem mais uma missão? Ah, não é possível, galera. Só que vai ter muita fase, né? Vai ter muita fase. Vamos só dar uma espiadinha? Só uma espiadinha de leve. Então, essa que é a... Ah, o From the Files of OSRD. E é grande? Hello? Hello? Hello, please respond. This is a message for the Allied Command. I'm transmitting from Castle Schmilewski. We need help. E agora vem dos cachorros, então? Tô com a fralda geriátrica toda cagada, olha os caras. É gigante, falou o Henrique. Ah, então sinto muito, galera. Alô, alô. Alô, seu louco. Jorge falou, traga a saga de Clay Fighter. Tem uma saga, não é só um jogo? Eu achava que era só um jogo. Tem mais de um jogo? O que tá acontecendo, né? Fala, Scamaniacs, segunda ação games. É fácil acabar com esse jogo, é só atirar nos inimigos e não levar tiro. Muito sábio, muito sábio. Fala, aí, Batman! O Batman. Seja bem-vindo, obrigado pela sua inscrição. Fala, Ventura, boa noite. Agora, como é que é? Esse jogo é tão bom que dá até vontade de ir pra guerra. Não, não. Não chega tanto. Dá vontade de ficar aqui em casa, só isso. E mais três fases, falou o Hugo. mais medofono no próximo domingo, falou o Carlos Augusto. Rapaz do céu. Olha o coronel aí, ó. Esse que é o coronel. Coronel. Ah, os cachorros ali, vocês viram os cachorros? Meu Deus. Galera, então é o seguinte, ó. Deixa eu ver. Porque assim, ó. Eu sei que esse jogo é massa, esse jogo é bacana, mas como eu faço uma live só por domingo, se eu trouxer na próxima live novamente Medal of Honor... Meu Deus, lá vem um cachorro. O cachorro que tá vindo em mim. Cara, eu detesto atirar em cachorro. Localizar o journal. Assim, pessoal, sabe o que eu pretendo fazer? Eu acho que eu vou gravar esse trecho aqui final, tá? Jogando não em live. E eu posto durante a semana. Por quê? Porque domingo que vem, eu já quero trazer outro jogo. Outro... Ué? Eles estavam dançando? Meu Deus do céu! Cachorro do demônio! E não morre! Eles estavam dançando? Você viu a hora que a gente olhou, eles estavam de pezinho fazendo assim, ó? Saga Clay Fighter do Nintendo 64, falou o Jorge. Ah, eu não conhecia, cara. Eu só lembro do Clay Fighter do Super Nintendo. E eu achava que era só um jogo. Beleza, pessoal. Eu vou fazer isso, então. Porque assim, ó, eu, sei lá. Eu tô considerando que a gente zerou o jogo até a fase 7, a missão 7 ali. Porque é isso que diz lá, pelo menos na Wikipedia. Dizendo que tem 7 fases, mais uma fase bônus. Então, se é bônus...
tipo, mais ou menos não faz parte da história, da cronologia que a gente vinha seguindo, né? Então é um adicional. Então eu penso em gravar ele, né? Sem vocês, mas daí eu posto, né? Não vou jogar de antemão, né? Vou gravar do jeito que for e posto pra vocês. O Gustavo falou, não, termina, muito massa. Não, eu vou terminar. Dançando Chihuahua. Ai, fala, Deus Tupã. Seja bem-vindo, Deus Tupã. Como é que é? Bora zerar Resident Evil, falou o Sérgio Gomes. Então, galera, que domingo que vem eu quero já trazer outro jogo. Se eu trazer Medal of Honor, a galera vai me detestar. A galera que não gosta. É isso que eu fico sem graça, né? Porque o pessoal, eu sei que várias pessoas não curtem jogos de primeira pessoa, assim, né? Já são 4 domingos, já tem um mês trazendo só Medal of Honor. Então eu vou fazer isso, eu vou pegar essa fase bônus aqui, vou gravar durante a semana, eu posto pra vocês assistirem, beleza? Pra gente se divertir junto. E domingo que vem já vou mudar o tema já pra, né, pra outros games, né? Outros assuntos aqui, outros jogos. Grava depois, né? Ó, Trilha Graffiti, seja bem-vindo, Trilha Graffiti. Eu prefiro mais Medal of Honor, falou o Carlos Augusto, ó. Não, eu sei, quem que tá aqui na live, eu sei que vai querer que, né, que eu continue com o Medal of Honor, que eu jogue todos os Medal of Honor, né? Eu também quero jogar todos os Medal of Honor. Mas tem uma boa parcela do canal que não curte esse jogo, né? Não curte jogos de primeira pessoa. Então por isso que eu tenho que ficar alternando. Vocês entendem, né? Vocês entendem. Perder é ganhar pros pastores alemão, falou o Carlos Augusto. Qual o jogo, Fábio Lima? Não, daí eu decido durante a semana. Se duvidar, vai ser numa daquelas lives em que vocês vão escolhendo os jogos e eu vou jogando o que vocês decidirem, beleza? A gente pega um console, por exemplo, Nintendo 64. Ah, joga tal jogo. Então aí a gente bota, joga 40 minutos, 30 minutos, depois troca e assim vai, né? Vai trocando, jogando vários jogos durante a live. Beleza, meus amigos? Cadê os cachorros? Cadê os cachorros? Deixa eu ver se eu acho mais cachorro. Meu Deus do céu! Com certeza não vai tomar ataque na pistola, né? Olha isso, cara! Ah, tinha uma 12 aqui. Por que você não pegou a 12? Olha, seu besta! Tinha uma 12 aqui o tempo todo, cara. Era um tiro e um latido em cada um deles. Você tá maluco? Um cara aí. O cachorro dançando. Cara, os cachorros ficam dançando break aqui. Fala, Giuseppe. Boa noite. Giuseppe, caga mole. Não, caga. Ai, ai, ai. Olha, mas tem mais tanques ali, né? Ó, e duro que ele só faz localizar. Obrigado, Giuseppe. Valeu, cara. Obrigado pelo apoio. Localizar o journal, né? Só que vai ter um monte de desafio no meio da fase, pelo jeito, né? Ó. Alcance? Meu Deus, ó! Sei que saiu, o cara saiu voando ali. Só ficou o motorista andando em círculos. Ah, explodiu. Beleza, meus amigos, muito obrigado a todos que ficaram na live até aqui. Eu já fiz o save ali no memory card, então eu falo, né? Vou fazer isso que eu falei pra vocês, né? Eu faço o vídeo e posto durante a semana. Beleza? Muito obrigado mais uma vez. Muito obrigado a todos que mandaram superchat, mandaram pix, todos que mandaram mensagem aqui no chat. Obrigado mesmo pelo carinho. Todos que se inscreveram aí no canal, não se esqueça, durante a semana aqui, vídeos gravados. E no domingo, nos domingos, normalmente, aí a gente faz as lives aqui, né? Os encontros ao vivo. Beleza? Eu vou deixar vocês aqui. Deixa eu ver se tem alguém fazendo live. Quem for permanecer aí no YouTube. Deixa eu ver se tem algum canal que a gente não fez invasão até hoje. Deixa eu ver aqui, ó. Pera lá. Deixa eu ver o que esse cara tá jogando. Tá jogando Donkey Kong Tropical Freeze. Deixa eu ver se o canal dele aceita invasão, hein? É, vamos lá pro canal Retro Challenge. Retro Challenge. Tem 6 pessoas lá assistindo nesse momento. Já cheguem lá falando, ó. Invasão do Toy, hein? Deixa eu pegar o link da live dele aqui, ó. Postar aqui. Beleza, galera? Muito obrigado pela presença. Ó, tô fazendo spam aqui no chat do link da live lá do Retro Challenge, beleza? E vou tentar levar vocês pra lá também automaticamente. Eu só voltar aqui. Mas quem quiser já indo lá, né? Fiquem à vontade. Deixa eu sair do jogo aqui enquanto isso, né?
E eu vou tentar levar vocês pra lá automaticamente também. Editar aqui a live. Obrigado, galera. Obrigado aí pela presença. Então vamos lá, Retro Challenge, de ver se dá pra fazer redirecionamento em tempo real. Ver se ele habilitou no canal dele, que às vezes não tá habilitado. Tá habilitado aí, ó. Beleza. Valeu, meus amigos. Boa semana aí pra todos vocês. A gente se vê lá no Retro Challenge. Fala assim, ó. Vim pelo Toló, hein? Ótima semana, galera. Valeu.